Oi, galera gaúchada, uma das maiores tradições gaúchas é o nosso churrasco do final de semana. Mas sabemos que um bom acompanhamento tem o seu valor. E apresento aos amigos uma nova experiência para teu churrasco-che. É o Pão da Molino Alimentos. Tem pão de alho e pão de cebola. E achega na LF Bebidas. Na Avenida Itaculumi 1054, no bairro Barnabé, em Gravataí, o pão da Molino Alimentos é uma nova experiência para o teu churrasco de. JB Acordeões, a melhor loja online de acordeões do Brasil. Trabalhamos com modelos diversos, novos, seminovos e usados, totalmente revisados e com garantia de compra. Oferecemos também acessórios como captações, bags, alças e muito mais. E para você que deseja aprender, disponibilizamos aulas de acordeão para todos os níveis, do iniciante ao avançado. Contate JB Acordeões pelo Instagram ou Facebook, arroba JB Acordeões. Ou também pelo WhatsApp 51981575015. Esperamos por você! Rui, galera, gauchada! muito boa noite! Todos muito bem-vindos em no canal da gauchada na internet. O Yuchê em mais um Yuchê podcast. Tô aqui de mate cevado, meu galo velho o mate velho hoje foi rápido, em segundos, né? O mate velho cevado na tua espera, desde já mando um abraço, patrão, a patroa, a todos que nos acompanham, a familiarada, reunida, e muito obrigado pela companhia de vocês. Também mandar um grande abraço ao Web Rádio Pampa e Cordiona, meu irmão e amigo Edson Brito, bagual velho da pura cepa lá de Lages pro mundo, ele que manda aquela programação velha osca na Web Rádio Pampa e Cordiona. Também o meu grande irmão do meu Pago Sul, grande litrão. Ah, parceiro velho de longa data, ele que nos assessora. Hoje ele me passou uns números que até eu tô assustado das coisas que estão acontecendo, mas ele diz: Ô oh, meu, baixa a cabeça e continua trabalhando, o resto eu cuido. Baguala e meio. Ah, oh, o meu grande amigo, a JB Acordiões, grande Juliano Borges, lá, tu quer uma cordiona velha, baguala, uma, uma zero quilômetro, uma ousada aquela mais clássica? É na JB Acordeões, a maior loja de acordeões da internet do Brasil, que sabe do mundo. Que tal? Vai na JB Acordeões. E também, por último e não menos importante, a Molino Alimentos, aquele pão de alho de cebola para o churrasco. Bagual e meio. E desde já eu te convido, meu galo velho, taca ali o dedo no like, te inscreve no canal e te achega, porque aqui é a extensão da tua casa, o mate sempre cevado. É muito bem-vindo, meu galo velho, toda a família. Pode se achegar que nós estamos em casa, bagual e meio. Abraço os amigos do Facebook, os amigos do Spotify, todo mundo que nos acompanha e o pessoal que vem se achegando aqui pelo YouTube, que os números, hoje eu vou ter que abrir um, um jogo para vocês que tá bagual e meio. Ele já chegou aqui. Rapaz, eu tô chegando dando a conclusão. O homem velho é total flex 4x4. Mexaria! A câmera não pega, mas assim ó, nós vamos fazer comercial depois, vocês vão ver. O índio velho tá bagual. Ele esquenta o peito, né, com um 0800, aquele cafezinho, vem um chimarrão, vem uma aguinha para lubrificar e depois aquela esquentada nas orelhas. Assim. E aí ele fica. Aí ele fica jogando ali para pro aplauso dos nossos espectadores, esse nosso povo da internet, este grande parceiro, amigo que a música me trouxe, não estou mais nativa, mas a amizade continua, um grande carinho ao grande, e o aplauso do nosso povo, Jorginho Pinali conosco, bem-vindo, meu irmão velho! Bem-vindo, bicho velho! Obrigado, mano velho. Olha, uma alegria imensa, grande, uma honra estar aqui nesta noite maravilhosa aqui no e o podcast Sabaguá, é Chique, velho. né? Chique tia? no último, Renezeria. Olha, eu já tinha prometido, né? Uhum. De ter vindo até antes aqui, ainda até antes, mas aí me embretei. Mas Não, hoje. Mas a questão da agenda a gente Tava entende. louco para vir aqui hoje estou muito feliz. Olha, realizado de estar junto contigo. <laughs> matando a saudade depois de tanto Verdade, tempo. Verdade, né? né? Sem poder trocar um abraço, Tio. Pior, né? Então hoje a gente tá aqui, eu tô muito feliz. Muito obrigado por essa oportunidade mas capaz, de mas estar é. aqui contigo, vivenciando essa noite. E, e também já vou mandando um abraço para toda manda, essa manda. gauchada aqui que já está na audiência com a gente aqui, já estão assistindo. Tantos amigos né que a gente tem. Estão chegando. Estão chegando por aí, que a gente tem o prazer da amizade dessa longa data já de, de líderes. De é. é, que nós vamos desossar tudo hoje, Ai, né? É. <laughs> Quem é o bonito dizia, vamos, nós vamos ter que fazer uns três anos de podcast, não, não tem problema, <laughs> vamos desossando por partes que nem se diz. Pinali, eu que agradeço, meu irmão, tá? Pela vinda, com todo o carinho, todo o respeito que eu tenho do pessoal, admiração, a todos que passam nessa mesa, a tua pessoa também, que se dispôs a vir, né? O, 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 o grupo sai de viagem, cruza na tua casa lá, dele não, no velho. Eu vou aí, saio de Osório, vou a aí, e depois eu tô voltando, que vou com hum. o maior prazer. Te agradeço, só Nossa. tenho a dizer isso. E o nosso público vai conhecer muito mais da história, do grande cantor, baixista, há anos do grupo Campeirismo, como que a música chegou ao pequeno Jorginho Pinali. <laughs> Olha. Te viram nos 30, meu gato. Te viram nos 30. Eu comecei, ô Daniel, em casa, né? Ouvindo meu saudoso pai tocar. Porque o pai, ele foi um músico em casa. Uhum. ele nunca saiu de casa para tocar tocou sempre para família para mãe para avó. capaz os meus irmãos os irmãos dele os tios são tudo cantador ah, exato né? então em casa ouvindo né aham uhum. a mãe também cantava uns versinhos e tal mas aprendi com o pai em casa meu primeiro instrumento na verdade foi um cavaquinho que eu ganhei um cavaquinho que uhum. tal então o cara eu era o menorzinho o vai... caçula? Uhum. sim e aí o pequenininho pega o menorzinho, então eu ganhei um cavaquinho, menorzinho, pá. Que depois eu fui me dar por conta, né? Anos depois eu fui me dar por conta que o cavaquinho é quatro cortas. Contrabaixo também é um quatro básico. Quartos. É quatro Aham, quarta, que passa para cima. Comecei com o cavaquinho. O pai comprando aqueles métodos, lembra aqueles métodos? Que sim, os, os livrinhos. ainda, né? Os livrinhos. Os livrinhos, e tal. Toque não toque? Toque <laughs> não Aquele lá. E claro, também tive um, um umas dicas do meu padrinho também, padrinho Amadeu que tocava muito bem cavaquinho, então me ensinou o cavaquinho, mas eu já aprendi o violão junto, sim, com o pai em casa. Tocava violão para a família. Tocava violão para a família. O pai era tocador, cantava ah. alguma coisa, ele gostava mais de tocar do que cantar. Sim. E os tios sim, né? Os tios eram cantadores aí. E tudo naquela linha de Nelson Gonçalves, a ah, boemia, a que me tens e regresso. Dê ah, mano, ah, Ai, e aí, tchê, então foi assim. Cavaquinho, aprendi o violão, fui tocando e isso com seis anos, cara. Seis anos eu já tava tocando, arranhando um violãozinho e então. tal. Com seis anos com já estava arranhando um violão. xaria né? Tocando. E depois veio a gaitinha, mas a gaitinha quem ganhou foi Não. o meu irmão. Meu irmão ganhou, o Betinho. Ah, foi presente pro humano. Foi, foi presente, presente pro humano e tal. Aham. Uhum. E dali um pouquinho ele deixou a gaitinha de lado eu era menorzinho. O pai guardou a gaitinha, tipo, uhum. muito, muito cedo para mexer, de repente com medo que estragasse, alguma coisa assim. Claro. Guardou, guardou. O pai trabalhava no Dyer. Era topógrafo do Dyer e tal. E uma tarde dessas que ele saiu pro, pro trabalho eu fucei, né? Eu descobri ah, ele... onde é que tava. Toma. Descobri a gaitinha. <laughs> Escondido num guarda-roupa. Criança é bucha, né, cara? É bucho. Hoje, o Hoje cara a gente entende sabe, os nossos, né? né? <laughs> a gente sabe. E aí descobri a gaitinha lá, né, cara. É... E por incrível que pareça, rodando a música bailanta do, do Tio Flor na rádio. Olha aí. É... Eu tirei aquela introdução, assim. Isso eu tinha, não tinha ainda oito anos, eu acho. Sete para oito. Capaz. Porque a gaita eu ganhei com. A gaita mesmo, a depois a Universal que veio a Universal né sim é, eu ganhei ela mais tarde então acho que era no sete para oito anos por ali uhum. falha a memória e eu tirei cara veio sim sabe toquei e aí tu escutou eu e escutei, foi cantar a ali, tranei, e ajudou. tá e o pai chegou de tarde na tardinha do serviço e eu aqui agora mostra não mostra tomo um tundão não tomo e daí... ficou com medo de tomar -lhe uma sova mas o pai sempre sempre Pô, foi agradar muito... o velho muito carinhoso com todos nós né um pai sempre amoroso com a gente então eu disse pai eu fucei ali descobri a gaitinha ali eu vou te mostrar um negócio toquei eu não recordo se a baixaria tava junto já acho que não que daí era para idade assim mas o teclado sim tirei e mostrei para ele daí ele disse mas tu gostou né Gostou da gatinha? Ah, gostei. Então, não tem que fazer aula. Eu, ah, ah, e aí, cara? Deu boa. Deu boa. <laughs> Você sabe que daí, comecei a arriscar umas coisinhas. E um dia, é, a mãe ainda fazendo uns trabalhos dela de faculdade lá e tal, uhum. uma pro, uma professora aposentada e tal, uh, tinha um show dos garotos de ouro, cara, na faculdade faculdade e ela foi assistir lá com a turma e tal e falou com o Gerson o Gerson era um piá imagina aquela época isso eu, eu deveria ter aí um sete e eu e o Gerson não são muito diferente de idade Fogaça. sim são meio perto e o Gerson já nos garotos né para para dar aula uhum. e ele disse para a mãe eu nem sei se o Gerson vai lembrar disso, imagina tanto tempo muita gente que passa na vida assim. que idade tinha e é, eu num, num sete para oito Uhul. E então, isso aí... 88, e, e cara. 88, 88. claro. Bah, eu eu tinha, sou de 7 e Eu tinha 5 anos de idade. Então, Bicharia. eu tô com 46 hoje. 46? 46. É mentira. Não, uhum. tá. Fecha as contas, tá? Uhum. Mas é, tu tá mais inteiro que eu. <laughs> ah, toda que a toda tá. vida. Vai dizer que não é, agora. Vai que dizer que tô. não. E aí, cara, o... O Gerson disse para a mãe, é, eles trabalhavam muito já, os garotos de ouro viajavam muito. Então, Sim. ele não tinha tempo, porque a gente sabe hoje como é que funciona a né, correria. E o Mas, Gerson entrou piazinho lá, né? Entrou piazinho, já gravando o disco e tal. Bah. Imagina. E, eu, e, no, e nós, a, nós tínhamos a Ering, a, a, a Beija-Flor, aquela oito, oito soco ali e uh -huh. tal. Mas ele indicou o Valnes Oliveira, o Cotonete, lá em Cruz Alta. Olha aí. E é do Taura, tanto a piano quanto a Ponto. Olha, formou muita gente por lá. Ah, formou, bom a família, né? De Lincoln Ramos, Clebson Oliveira, Valnei Oliveira, sim. É tudo, os missioneiros, velho bagual ali. E aí eu fui para aula com com o Cotonete e ali comecei com a gaitinha, música e tal, tirando. E e voltei dizer, tia, olha a, a forma que ele que ele ensinava, assim ensina ainda ele, é professor ainda lá. Sim. É, e coisa do pai também, junto com ele, né? Só passa pra outra música depois que tiver limpa essa primeira aí que tá tirando. Ah, te botava uhum. na prensa, ó. Tu limpa bem limpinha essa aqui, quer senão tocar? Eu não passa outra. Não, claro. Quer do tocar, bom. então vou tocar uma toca limpinho O pai sempre, o pai é que nem ele dizia, ele não gostava de iê- iê- iê, essas coisas mesmo. Iê- iê- iê. Ele dizia, eu não gosto de iê- eu não gosto. Mas de tocar limpinho. Toca limpinho. Legal. Então, aprendi uma música e. Era, era terça e quintas aulas, duas aulas por semana. E tinha que apresentar pra ele lá na volta pro Cotonete. Bem limpinho. Oi, Arriscava hein? uma notinha, dava uma na trave ali, vamos de novo. Até limpar bem para passar pra próxima. Capaz! Sim. Pelo ali era a coisa mais linda do mundo. Eu acho que tem que ser até hoje, sempre assim. É. A dedicação. Eu, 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 querendo querendo ou não, afia o teu ouvido, afia todo o teu, o, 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 o teu espírito e o teu é corporal, bom. né? Olha, tio, que lembrança boa, tio. E tem uma lembrança boa também, que na época, não sei se pudim, não, mas o pai dava umas olhadas escondidas. Eu ia no colo dele no Fusca, pra poder dar uma dirigidinha escondida. <laughs> eu adorava, porque isso, era lá no, no. Como é que era o nome do lugar? Era centro. Tinha um centro lá que. Eu... Eu não vou recordar o nome que onde era as aulas, né? Uhum. Onde eram as aulas lá e então, um lugar meio afastado, bem tranquilo assim. E uhum. o pai dava uma espiada e eu louco, de faceiro imagina no colo para poder dirigir um fuscão dele. Sim. Nossa, coisa bem boa que late. faceiro era o pinal. faceiro era eu. E aí a gaitinha, né? O violão ficou por casa, tocava, sempre toquei ele em casa assim. E a gaitinha começou a virar para festinha aqui, aniversário lá, e outras uhum. coisas, comecei a aprender música daqui, dali, ter um repertóriozinho eu comecei aí, mas mais levando de mano junto com a música o tal de futebol, né? Ah, também a, a, a fome pela bola acompanhava junto. Mas na época, Deus, eu fazia conta, assim, quanto, quantos jogos eu tinha que ter pra ter tantos gols, eu queria ser o, o goleador. <laughs> fazia de... cálculo de jogo. De... <laughs> Se eu quero chegar a tal jogo, para ser <laughs> o quê. Não. E que De tanto que eu, que eu queria ser, eu acho, que eu queria bater meu futebol. Eu fui longe até. Sim. tempo de fui longe. De tanto que eu queria, eu não fui. <laughs> de... Nossa, o final sai com cada perna. De tanto que eu queria, eu não fui. Mas eu fui longe. Fui até os 17, eu fui. jogar nas escolinhas ali. E uhum. era mais o futebol do que a música. Ah, é, capaz. O futebol levava muito mais a sério o futebol. Muito mais. Nem... Muito mais sério. Sempre. Bah! E a música era assim, mano. Na escola, um aniversário aqui, Fulano lá, uhum. a tia, não sei quem tá aniversário, vamos lá fazer um sonzinho, vamos. Sempre. Mas o bate-bola, mata tá louco. Largava o E era tudo 10 da noite, tava o seu pinar lá. Vamos. Recolhe. Na pra frente, dentro. Vamos pra dentro. Acabou o futebol. E solhado. Virar. Sonhando com os gols. Mas era daqueles assim, ó, vai tomar banho. Não, mas eu nem suei. <laughs> Cara, um dia eu. Cara, eu um dia, eu nunca me esqueço daquele. Eu quase fiz um golaço num sonho. você sonho. Num sonho. Uma ah, pensa. Um balãozinho aqui, outro lá, e juntei ela pra cima, e botei de bicicleta e entrar na gaveta. Eu acho que a mana foi que me acordou. Quase que deu. Um golaço. <laughs> no sonho, né? No sonho. No sonho. Bah, tu ficou puto da cara ah, com tá ela. Louco. Viu, cara? Não, sério, o futebol sempre foi. Era o primeiro plano na época lá. Aí joguei para Escolinha escolinha nacional, joguei no Guarani do Cruz Alta, depois ainda com 17, eu passei na base do Inter ali, fiquei três meses ali. Olha e aí, aí eu voltaria, isso foi em dezembro, outubro, novembro, setembro, outubro e novembro uh -huh. de 1993. E eu jogando pro Guarani e tal. uma avaliação daqui ou um jogo daqui para vir pro Inter. Fui pro Inter. E aí, cara, entramos em férias no, no tal de dezembro e eu sempre tocando mas, mas o futebol primeiro plano sim primeiro plano e entraram em férias e eu voltei para Cruz Alta e daí tocava lá com a Gurizada por lá e tal e e surgiu o grupo Fandango lá foi tocar um baile lá em maral de, que era de Maraf foi tocar em Cruz Alta lá e a Gurizada bah vamos lá ver os guri passar sono não sei o que e eu uhum. não vou não e convidaram para tocar à noite com eles lá porque daí foi amigo do do patrão da, da gauchada toda do CCG o oh, Jorginho toca guitarra tá ponta não sei o que e o Juliano tinha tocado, o Borges tocou no, no fandão. Uhum. Em 90. Eu acho que o Borges pegou a safra de 92 para 93 ali. Piazote Sim. já. Piazote ainda. E daí, cara, eu toquei, eles gravaram numa fita cassete esse baile aí. Olha eu tenho ali. essa fita comigo. Ah, sério? Eu tenho que. Eu, inclusive, já tinha que ter passado para uma, uma MP3. É, para uma mídia digital. Uma, digital. Ai, digital. E tu sabe que dali. É, eu, eu já viajei naquela noite com eles isso foi no um sábado, eu já viajei o um domingo aí durante ah. a semana bateram um fone daí, vamos junto não sei o que, não vamos, tô de férias, vou voltar em março só pra Porto Alegre, e fui em março surgiu uma viagem pro Rio de Janeiro com, com o grupo Fandão, e eu, Capa que não vou <laughs> vou deixar Maquininha passar aquela de, de puxar, sabe, lembra aquela? Puxa. sim aquela lá trinta e seis lá ah, claro. eu tirava foto de tudo que era prédio que tinha no Rio de Janeiro lá acabou com o filme Por, dois lá toques. em Cruz Alta só tinha um o maior <laughs> que tinha na época tinha só um explanada lá barbaridade cara é. e seguinte né e você foi você foi o tal do futebol aí com tu não é, aí a música virou veio pro primeiro plano Queixou. Mas foi, foi que o Bo, foi, é, no grupo Fandango, foi quando o Borges saiu e tu entrou no grupo. foi Isso? Que o Borges contou uma história da Sim, luta. é, o é. Borges, isso pra mim, no caso em 93, foi dezembro. Uhum. Eu, eu não lembro qual é o mês que o Borges saiu do, do Fandango lá. Mas eu acho que ainda dentro do 93. Senão, depois eu vou confirmar com ele aqui. Sim. Mas acho que foi 92 para 93. É, foi <laughs> quando você se conheceu. É, né? e isso aí. Isso aí. Conheço o Borges daquela época lá. Ai, verdade E o Borges. E o Fandango naquela época, de 92 ali, estouradaço, cara. Uma banda que forte, tal, bonita. Sim, de, de, de repertório, disco. Sim. Fotografia bonita, bem. Eu me identifiquei sim porque era uma... Eu sempre gostei de, de melodia, harmonia, uhum. vocal. Isso aí tinha lá no fandango lá. Ah, é bom quando tem isso. Uhum. Ah, e, o cara, e o cara já preza, o ouvido já puxa, então tudo favorece. Ah, vou te dizer. Repare, vocês, tá. vocês prestaram atenção, né? Ele largou a cuia e tá no café. Largou o café lá. <laughs> tu tá vendo no canto da câmera aqui, ah, no tá cantinho lá. ali, em do Pix ali, ó? Tá vendo ali, ó? Olha ali o que que tem. Tem um copinho d'água. Ah, d água, tá ali. Tem um ó. copinho d'água ali. Tem uma aguinha. E, e pra trás tem outra coisa, depois vocês vão ver. <laughs> é total flex turbo, bicho velho. <laughs> que tal? E aí, seguimos. Grupo Sim. Fandango? Ah, é, o, o Fandango, na verdade, aí já foi. Com, com... Assim, eu saí de Cruz Alta, né? Uhum. Mas antes ainda de, de Cruz Alta, ainda em Cruz Alta, em meio àquele futebol e música, é, em função do futebol, porque a gente precisava treinar durante o dia no Guarani, então a maioria da, da gurizada foi estudar à noite, pra poder treinar durante o dia. Sim. À noite, aí eu conheci uns parceiros de música na escola, Ricardo Schneider, hoje mora no Mato Grosso, o Banjo o Everaldo que era o baterista e a, a Karina que a, a Karine, que era irmã do, do Schneider tal o acordeonista uhum. e daí numa aula de educação artística nós nos encontramos nessa aula aí tal fechou a parceria e começa a tocar começa a tocar dali um pouquinho um aniversário aquela coisa e aí vamos tocar um, um casamento um aniversário um aniversário e e lá no aniversário os guri começaram cara nós tínhamos que ter um nome né tinha que ter um nome para o grupo aí. Eu disse, não, beleza, bah, vamos pensar. Quando, quando começa isso aí, começa a agarrar preço. É, ah. vamos pensar e tal. Eu nem lembro se tinha cachê isso aí na época. Que acho que nós tocavamos uma Coca-Cola e um, um pedaço de bolo, acho. Não tinha nem x-salada. Eu acho que não. Eu sei que nós, <laughs> nós tocavamos. E aí, eu lembro que daí no, o Ricardo falou, né? No, nós tocando, nós paramos um intervalinho ali ele falou, olha, gente, a gente não tem nome e tal. E a gente está em busca aí de, de ideias e tal. E eu lembro que veio um papelzinho escrito assim: ó, Pérolas do Rio Grande. Olha aí, vai pérolas, pérolas, cara, do pérolas do Rio, do Rio, Rio Grande. Grande. E eu na, na, achei bonito na, na época, assim porque eu acho que também eles associaram ao garotos de ouro, né? Pérolas, ouro. Uhum. Eu acho que levaram para esse de nós dali, de Cruz alta todo mundo dali, né? Pérolas do Rio Grande. Eu achei lindo aquele nome. Mas ah, acabou ficando Herança Gaúcha. Herança Gaúcha. Herança Gaúcha. Então, me lembro, não sei te dizer se foi entre nós mesmo, se veio um outro bilhetinho. Uhum. Ali, tá? Mas Herança Gaúcha. Fizemos camisa, tudo, personalizadinho. Tenho a camisa guardada comigo. Isso isso aí é 92 daí. Sim. Foi antes do uhum. Andando. E aí fiquei um tempo com os guristas, formamos. Esse foi o meu primeiro grupo mesmo, Herança Gaúcha. O Herança. O Herança Gaúcha. Daí, tia, dali um pouquinho eu toquei uma parte com, com o Canto Sul. Um pouquinho tempo assim com o Canto Sul, que tinha lá o é, um Mário Pereira, que era irmão do Pereirinha, do grande sim. Pereirinha, acordeonista. Nós tocamos, ele era guitarrista lá, junto com o Carlos, o Pateta, lá em Cruz Alta, o Von Ney, uma turma maravilhosa lá. Aprendi muito, aprendi muito com essa gente, bárbara data. E depois também passei pelo embalo nativo ainda, do Sandro Fogaço, São Fogaço primo, primo do Gerson, sim. e. Eu estava ainda com aquela função do do, do futebol, né, e, e da música. Uh, esse meio tempo ali eu estava com o, fazendo um som com, com o embalo nativo. Sim. E a ida, na verdade, eu estava de fera, mas eu ia fazer um som com o, um baile com o embalo. E daí nesse sábado que eu ia tocar com o embalo deu um, um problema no CTG lá e tal e acabaram cancelando o baile. E aí que eu fui no baile do, do Fandango, que ia é tocar em Cruz Ai. falhou um e eu estava ah, vamos lá com a cruzada e tal e do nada rendeu o outro e do nada rendeu pro outro ali bah e enfim toquei com eles me convidaram para tocar Bah! a fita quando eu boto assim eu escuto ela de vez em quando cara é umas coisas bem bacanas assim da época porque tem aquela aquele aquele calor do, do momento assim ah do baile sabe e eu com a gaitinha tem uma parte que eu chamo que eles pedem para tocar um vaneirão e eu na minha cabeça o vaneirão a mil por hora Aham! E larguei fincado. E o batera. E aqui, ó. <laughs> aí tu reduziu. Porque eu, claro. Hoje eu, eu tô lembrando da cena, né? Eu, cara, se eu saio naquela velocidade, não bota ninguém na sala, né? Ah, não. Não quebra, ia botar é? ninguém na sala. <laughs> e eu, era o Adriano. O batera, na época, lá com ele. Que depois, anos depois, casou com a minha irmã. Olha aí. Casou tá com na família. Irmã, tá da família e tal. Uh, tocamos... Uh, no, o tempo todo que eu toquei no Fandango foi junto com ele, depois, depois ele foi pro Carisma, ficou muito tempo no, no Carisma uhum. lá. Bah, eu tive grandes, assim, cara, grandes amigos e grandes músicos, assim, que, que que eu tive o prazer de dividir o palco, assim, que muito me ajudaram. Adriano que bom. foi um. Bah, é bom. Junta uma turma boa, uhum. assim. É, é, é o que eu costumo dizer, gente boa, junta gente boa. É, né? É, não pessoas é só boas andam com pessoas boas. Também. É, E é, é bom. E esse é, olho umedecido aí... Esse eu acho que é a minha lente. <laughs> eu, eu tenho uma lente aqui que... Mas é, é um pouco da emoção, claro. Mas eu tenho... Tô usando aqui para dar uma... Mas eu falo do Adriano, cara, porque no, agora não me recordo bem um ano, ele já tá no céu. Já está no hum. céu. E daí... Mas ele foi um... Ele era um bater, ele, ele foi referência para muita gente ele. aí. Aí, Muita gente na música hoje. Então, uh, você tocar com um músico firme, né? O cara, Ai, que te direciona, meu... assim. É. Aquele momento, que nem aquele momento ali. Eu não tinha compromisso com o Fandão, nem eles com, comigo ali. Sim. Né? Então, para te ver a personalidade dele, eu larguei num, num vaneirão e ele segurou, oh. já vendo a sala, ah. entendeu? A Sim. bagagem do cara. E eu, claro tem que fazer né o batera segura não sim então e depois bah, a gente dividiu ali a vida foram de 93 a noventa e sete com o grupo andando é então a gente dividiu a vida junto ali trabalhando e tal é bom que é um aprendizado bom para novo né aprende bastante vem que essa turma mais velha aí que só no, na atitude de dar aquela segurada aqui né Ó, Piada, vem bonito. comigo que tu vai bonito. Bem tranquilo, vem comigo. Não precisa nem, nem abrir não, a boca pra falar não, nada, né? Não. É bom isso, é muito bom. É bom quando tem pessoas. Sem, assim, sem olhar, né? É. Só segurou. Aí tu pá, já te ligou. Opa. Né? Mas olha. E então, aí, aí fui pro Fandango e ali foram cinco anos. É, gravamos um disco junto. Uhum. E o Fandango tem quatro LP lipezas e o CD daí eu já gravei o CD com eles lá gravado lá em Marau tem esse CD agora vamos fazer o seguinte no fandango ainda a gaita ponto né ah, tocando gaita ponto tocando ainda. gaita ponto no fandango Sim. o baixo veio depois tanto que esse CD aí é, é, tem a, a produção junto com a gente lá uhum. maravilhosa do Paulinho Mignoni. E depois, depois do Fandango foi foi pro Mino Ano, ficou todo aquele tempo. E agora tá de volta no Minano. Sim. Que é uma pessoa maravilhosa, um grande músico. E que bah, contribuiu para aquele CD. Oh. Ele já fazia parte lá do, do grupo vocal que tinha em Passo Fundo, acho que tem ainda, Ebanos é do Igaí. E, e aí o Paulinho estava entrando na banda e gravou esse CD. Ele gravou metade dos baixos e metade dos baixos era o Márcio, o Zebu, que também era de Passo Fundo. O grupo é Demaral e o Zebu gravou metade do dividir, porque um tava saindo o outro tava entrando, né? Sim. O, o, o Paulinho saindo e o Zebu tava entrando na banda. Então eles gravaram. E eu só, a Gaita Ponto, né? A Gaita Ponto, cantei uma música, gravei um, um instrumentalzinho na época junto lá. E, e ali onde morava, ali, né? Onde mora ainda ali a, a, a família, era o lugar do ensaio do fandango. A sede do, do grupo fandango Sim. era tudo na família, o beco do. Era um bequinho. É o beco ali, da família dele. O da família ali dos, <laughs> dos Gonçalves ali, do, do pai da, da Mônica, né? Uhum. Que é minha esposa. Então ele o. O Caburé, que é o pai da Mônica, e, e o. Pode levar junto contigo, pai. E, e o Maurinho. Que fica mais confortável é pra ti. Não, Não leva ele, bem tranquilo. É, tu é acostumado com esse bicho aí, hum. né? <laughs> Eles eram os proprietários do, uhum. do grupo Fandango. Então ali era, eu morava ali no escritório, vim morar no escritório ali, né? E não tinha problema nenhum de tocar uma cordiona de noite ali, estou em casa, vou uhum. tocar e tal. Mas chegou um, um tempo ali que eu disse, não, mas eu não vou estar, tá, não vou estar tá O equipamento está aqui, tem, aí tinha o baixo ali e tal. Eu disse, eu vou pegar, vou pedir para os gurimes né? ensinar a ligar esses tarecos aqui e tal, bota um fonezinho, não incomoda ninguém, para pelo menos para ficar praticando. E comecei a pegar o contrabaixo, né? Tinha lá um Janino um Stratusonic Bass. Esse baixo existe ainda. Tá lá em Marau. Tá lá na mão do, nas mãos do Simon, que é filho do Volmir, que tocava no Grupo Fandango, que era uhum. baixista. Esse baixo tá lá. E eu tô, ele, ele sabe que ele não, não tem brique, né? O tu dia tá, que mas tu tá na volta. Tô na volta. O que ele quiser <laughs> o primeiro plano, porque eu quero é relíquia também. E aí... É... Como o assim nós não tínhamos lá um professor para contrabaixo lá. E eu querendo aprender, comecei a gostar do som, aquele negócio, Sim. comecei a me apaixonar por aquele negócio ali. Então eu ia para casa do pai em Cruz Alta E o pai tinha muito disco lá de pichinguinha, Saraiva, né, saxofone, ah, é, só clarinete, boa. uns oh, negócios. Tá louco. Então eu ia e gravava as fitinhas e, e levava de volta para Marau para ir tentando tirar algum solinho, algumas coisas, buscar, né? E algumas coisas da gaitinha para lá e tal. Não tinha professor. Uh, comprei na época um método do Luiz Chaves, que era baixista do Zimbutril, uma banda de São Paulo, uhum. mas tudo partitura eu não sabia nada, mas conheci Angela Catagne, que é uma professora de piano em Marau. Ainda leciona lá. Ah, mas tinha uma turma potente na volta ah, ali, né? Um bota louco. Toca, toca muito piano e tal mas para eu poder co começar a conhecer alguma coisa ela, ela deu um primeiro passo assim dos hum. livro do livro a partitura mas eu estudei eu acho que umas três ou quatro páginas <laughs> e baile baile e baile e daí tu, tu consegue arrumar tempo se tu quer tu consegue claro arrumar claro tempo. tu arruma não é desculpa sim mas aquele negócio eu sou meio cegado né Desse cegadão. É, baile daqui e dali, eu fui deixando e, e fui tirando de ouvido e fui pegando dali. Descobri uma videoaula do Pixinga. Uma época que teve essa fase de videoaula, comprar videoaula para estudar e tal. Ah, sim. Aí falava do Celso Pixinga. E eu comprei essa vídeo e tal. E na verdade era uma videoaula só de super slap, de, que é uma técnica do contrabaixo. Uhum. Mas não era o que eu tava buscando, assim, sabe? Queria uma coisa mais harmônica tal. E cara. No fim, estudei um pouco dessa vídeo e não consegui mais estudar com a professora lá de, de partitura lá uhum. eu penso bah, se se tivesse estudado até hoje aquele negócio de, de leitura ali nossa o facilitamento um tá voando baixo né não mas Vou aquilo aprender. ali facilita um monte é. né Te bota ali sai lendo e toca tudo, mas busquei umas outras referências assim né de de contrabaixo para poder estudar um pouco né sim mas tudo no ouvidão mesmo acabou ficando no. No Mi maior da gavetão. <laughs> e Deus te ajude. E Deus te ajude. E o baile pega. E dali um pouquinho tu tá casando. Dali um pouquinho tu tá com um filho. E, é, e vamos sobreviver. E o bicho pega e não tem. E para a maioria da, né, dos, dos nossos é colegas isso. é por aí né É bem isso aí. Bom quando consegue. Conciliar, né? Conciliar. Aí é legal. Mas quando. É difícil conseguir conciliar. É difícil mesmo. Aí tu ficou com a turma do, do da, da família ali. O grupo da família, bem dizer, né? Sim. Quanto tempo ficou ali? No fandango? É, no fandango. É, foi de. Então, dá tá pra somar o finalzinho de 93 ali. Uhum. Foi dia 4 de dezembro de 93. Aí! Tocamos o sábado. Eu toquei o sábado com eles ali. E, e lembro que no outro fim de semana, que era o dia 7, nós estamos tocar no Piquete Aureliano, em Guaraí. Uhum. Tocamos, o, uh, tocamos uh, o sábado e o domingo no mesmo lugar lá, no, no Piquete. Então, isso foi finalzinho de 93 até o 97. Até o outubro de 97. Outubro de 97. Uhum. Eu casei em setembro, <laughs> com 22 anos, pai. Ah, é? Já? estava ah, tava encomendado já o Jorge ah. Humberto o primeiro lincharia Foi ligeiro? Deu uma, uma atravessada na junta de boi. Foi não ligeiro. Foi? A Mônica se apaixonou de um jeito assim, que daí eu, eu disse, eu vou dar uma chance. <laughs> Ela tá vendo ali? Ela, tá Ela pode entrar aqui. Não, ó, Mônica, fica à vontade. Se você estiver mentindo, pode vir aqui desmentir. Ah, é. Casei cedo. Não, casei acho que na hora que tinha que casar, certo. Né? É, eu é acho assim, que né, tudo tem o seu momento, né? É. A gente não sabe quando é esses momentos, mas o homem lá não, não escreve. Não, ainda. ele sabe. Ele não sabe, não é. bota errado então final de 97. E aí do Fandango eu fui pro Carisma. Banda, banda carisma. carisma. Banda Bar. Carisma. Já tava com o cabelo comprido. Capaz, passou na Carisma. Que, que saudade cara. do cabelo comprido. É. Eu também tenho saudade da época do cabelo. No, na, no, na banda Carisma foi um ano e três meses que eu toquei com eles. Gravei um disco lá com eles também. Uhum. Já era o baterista, já era o Adriano, que era junto comigo no, uhum. no fandango. Eu já tinha casado o, o, o Adriano com a minha irmã também, com a Magda. Sim. Os guris são o Xerox, ele, o, o, o Theo e o Guilherme lá. O Theo, agora no, no, no quartel, tá, tá Tauro agora. Uhum. E o Guilherme são muito parecidos mesmo. eles. Então, uh, e o carisma foi um ano e três, e três meses. Um ano e três meses. Então, uhum. foi em outubro que eu fui pro Carisma. Porque o meu primeiro, o primeiro filho, o Jorge Humberto, ele nasceu dia primeiro do ano. E eu tava voltando de São Paulo com o Carisma. Eu conheci ele dia 3 daí. Ele nasceu dia 1 do ano e eu conheci ele dia 3. Bah, de não, janeiro. Não, não pode estar junto. Não pode estar junto. É, sei como é que é isso aí. <laughs> é. Aí... Bah, e o Carisma viajava bastante. Bah, imagino. É, naquela imagino. época viajava bastante, eu estradeando junto e Sim. tal. vamos né? Vambora, né? E e fui levando e eu sempre com aquela minha ideia ali, sabe? De tentar é, buscar coisas pro, pro contrabaixo, tocar, uh, estudar um pouquinho e tal. Uhum. E daí tu sabe que um dia, tô conversando com a gurizada lá do do Carismo, os pés me disseram, olha cara, eu acho que o, o Clá, eu acho que quer botar um outro baixista na banda e tal. Ó. Oh mais dentro do estilo e tal e eu disse mas e por que que ele não me fala né tia? Sim mas ele é o dono <laughs> e eu já com o Jorginho casado o Jorginho meu filho uhum. casado e tal na batalha e aí passa um mês e tal e e, o, e aquele resbum, ah parece que vai trocar mas tal tá... aí um dia eu disse para ele eu disse tia, eu tô, tô sabendo um negócio aqui eu, eu vim aqui para te ajudar Keith ah, tu chegou aí para é, E, e aí? Porque eu sei que os os me comentaram assim que tá fim de, de botar um outro baixista e tal, deles pois é, cara. queria um cara mais no estilo e tal, não precisa fazer muito floreio. Uhum. E eu disse não, eu até eu tô tirando as músicas como, como como é e a gente já tocava tipo uns arrasta-pé de Daniel, né, uhum. o Leandro Leonardo, aquelas coisas que já tinham os trabalhinho. Sim. De contrabaixo eu tirava. E eu disse pra ele, cara, mas não tem problema nenhum. Tipo, tô, tocando ou não a música, tu já limpava ali pra ti e ficava pra ti. Pronto. Aí que tá o diferencial. Entendeu? Tem muita gente que se estaciona, ah, não, se tem outro cara lá faz, então não precisa saber. Sim, é não. É bom ir atrás do conhecimento. Ninguém te tira isso. Não, cara. Oh, tá e bom? aí eu disse pra ele, não, mas vamos fazer assim, ó, cara. Eu não sei se tu já tem o cara em vista. Ele falou, não, vou falar com o Rogério Camargo. O Rogério Camargo, ele é compositor da Bela Senhorita, é uma das músicas de maior sucesso do, da banda Carisma, uhum. que eu tinha gravado o CD dele, baixo pro CD dele. Falei. Já tava gravando lá. Sim. Eu tava em, envolvido com o estúdio e tal. E eu disse: pra ele, "Não, então vou fazer assim, vou te ajudar, vamos vamos trazer, traz o cara aí, eu vou procurar alguma coisa para mim, não tem problema". Porque eu disse: pra ele, "Cara, tudo tá escrito, mas assim, ó, eu sempre vou buscar alguma coisinha para mim, de que eu não eu não posso chegar no momento que eu me aperto com a música. Sim. Não precisa tocar demais, mas eu tenho que subir no palco e saber o que, que eu tô fazendo. Então isso aí eu quero buscar para mim, levar para minha vida. Show. E foi assim. Não tranquilo, uma boa, Vejo o cara acertou com o cara e eu saí. Aí ele pegou o baixista lá e tu e eu se retirou, e foi fazer uma caminhada para buscar o. Vamos sustentar o povo, né? Ah, buscar o ganha pão. Mas como eu já tinha muita amizade ali e tal, eu recebi uma proposta do Quinta Estação, que também era de Amaral. Uhum. É de Amaral. É do Amarildo. E que é uma pessoa também sensacional. E onde eu toquei também, um, por coincidência, um ano e três meses. Uh, e antes de ir, o, o Amarildo, na verdade, ele é ele, ele, além de dono, do estação do, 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 do ele é baixista, ele é o baixista da banda. Sim. Mas ele, não, vem, vamos tocar junto aqui e tal, e daí tu toca umas gaita ponta e não sei o que, eu não, vamos embora. E Já te explorando mais também até na gaita ponta. Vamos lá, cabeça. e já canta umas músicas não uhum. sei o quê e tal, bah, tira um Jota Quest aí para cantar. E eu, eu, eu... eu, eu... eu, eu... <coughs> <surfaz> e alguma cadeia desse tamanho, um cabelão <coughs> velho, E E aí... Se atracamos junto, metemos uhum. né, ficha com, com Quinta Estação. e Só que antes de ingressar no Quinta Estação, eh, o Maurinho, que tinha eh, feito parte do. E, e também foi dono do Grupo Fandango, tava... ele tinha um projeto chamado Os Parceiros, que era o Maurinho Peleu, que foi muitos anos cantor do, do Grupo Fandango. Sim. E, e chegou no, nessa transição minha da, do Carisma para lá, ele estava sem assim, baixista. Então, pra te ver é como... Cara, é, é tudo amigo, tudo parceiro e E aí ele me... Cara, não vai fazer uns, um mês para mim, tô sem baixista. E eu liguei pro Marildo. Eu tava certo com o Marido, né? Claro. Marido, é o seguinte, o Maurinho tá sem baixista lá, cara. Ele, não, não. Vai lá, toca. Depois que terminar lá, vem pra cá e seguimos o barco. Bah. Não, dê fundamento. Oh, legal essa atitude aí. Dê deixaria. fundamento. Fui, então, esse mês, toquei um, um mês. Toquei com o o Maurinho até ele acertar um baixista para ele e foi pro Quinta Estação. Uhum. E aí sim, vai, já começa a entrar outra história, começa a entrar uns, uns pop rock, uns negócios aí ah. e tal. Mas mais e ali. eu buscando. Uhum. Né? Por mais que eu, é, eu não tocava, eu tocava, sei lá, uma hora e meia de, de contrabaixo, pegava do, lá pro finalzinho, fazia umas gauchadas com a gaitinha uhum. e lá pras finaleiras eu pegava o baixo e tal. E aí fomos metendo. E de tudo, né? Que pintava pra tocar, nós estávamos tocando. Aí, Casamento, formatura. Sim. Então, e esse tipo de evento aí, tem tudo que é som: tem samba, tem bolero, é. tem. rock. Ah, isso abre um conhecimento na mente, um arquivo bagual na cabeça, bah. né? Não, tem que tirar. Uma... Imagina, eu não sei nada de inglês e tu tem que cantar inglês. <laughs> ah, é sério que cantou em inglês, Claro, já... mas eu cantava como é que é o. Alan Jackson, cara. Ah. Alan Jackson, cantei muito, era country, Sim. Uma ou duas músicas dele. Só que tu tira aquele embromeixo ali, né? Sim. A não ser que tu consiga ir para uma aula e fazer, que seria o correto. Claro. Mas se não. Alan Jackson, eu gosto Não, bota um curto. chiclezinho junto aqui e o inglês pega. Ah, não, eu curto Alan Jackson. Eu tenho umas pastas dele ali no computador, eu gosto. Bah. Mas tá louco. Claro, tirava. Arrisca um, hein? Um Beleza? <laughs> Vou ter botar na praia. Imagina eu, eu Eu comi o inglês que que Jorginho, Jorginho nós... cantando inglês. Nossa, tá louco. Que baguala? Que tal? Não, mas aquele negócio, tipo, tu tem que tu tá indo atrás do ganha pão. Claro. Tem que abraçar a bandeira e vambora embora, né? Não, tem. E o seguinte, né, depois que o que o evento tá fervendo ali, que tá, a turma não vai parar para ver se tu tá cantando certinho aquele né? é. Eles Então aqui tomando um esquizinho, bebendo, é, tiro. É que nem a gente dizia na época lá, a hora que a, que a, que a, a mulher tirou o sapato, pode tocar de tudo, que não, pode é. cantar de qualquer jeito. Que já, vai embora. Ah, mas, ga, garantimos três pontos. Foi, já. o laço classificou. <laughs> é, é, é. Eu queria ah. lembrar uma, uma frasezinha, mas agora não estou conseguindo buscar do Alan Jackson, só para dar uma na trave aqui. Ah, o Alan Jackson tem umas quantas. É, é, é. como é que é aquela? De de é anybody see the way my guy we didn't driving at the dance Jackson the da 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 the city way to you, you? <risos> é. <risos> <risos> ah, é, uh, tá fazendo eu? tu é bagual tu não inventou de fazer uns inglês no meio do baile ah eu já fiz alguma coisa assim no aí já no, no camperismo algumas Sim. coisas assim de... porque às vezes tu toca uns bailes para fora assim de de comunidade uhum. que o, o grupo é campeiro. Grupo claro. É campeiro, mas o. Como é que se, O presidente né, da comunidade chega lá e diz: é o seguinte, tá muito lindo, mas toque um, toque um rock pra cruzada, dá uma. E aí é o seguinte: eu improviso os negocinhos ali pra dar um clima, né? Claro. Uma tirei pra um gato, aquela coisa toda ali. Pra dar, <laughs> todo mundo sabe cantar o tirei pra um gato ali no, na versão do, do Pink Floyd, ali, né? Ai, e aí, rapaz? Então faz uma brincadeira e. Mas claro, né? Uma brincadeirinha que. Que às vezes duram uns 10, 15 minutos. <laughs> Isso, ah, é bagulho e meio, tá louco. Tem, Essas tem. brincadeiras. Tem que ter, cara. Tem que ter. Tem que ter, pra dar o tchan no brinco. o pessoal gosta disso também. Gosta, inclusive, nesse fim de semana que passou aí nós fizemos uma brincadeira dessa aí. É? E a turma vem. Não, não adianta, cara. O Get No, aquele da música, todo Get mundo no, canta. A uh -huh. largada do Me Alcance o Refri, ninguém canta, né? É. Me alcance um Refree, de nefri". Isso aí passa. Mas o Get No ali, a, a turma vem valendo. <laughs> Só vocês. Get no. Que bagual. Não, mas tem que ir, não adianta. Tem, o negócio é agradar o povo. <laughs> e é mágico. Que má... Tá aí, daí depois do, da, da banda ali, os ingleses, abraçando a bandeira. Ah. Uh... Depois do carisma. Quanto tempo do, daí do do, do... do. do carisma e o, e o ação por coincidência, um mês um ano e três meses cada banda. Um ano e pouco cada um. Um ano e três meses. Aí, uh, nesse tempo todo aí, bom, eu já tinha feito inúmeros amigos na, regi na região Sim. lá, né? Então quando eu fui pro Fandango, voltando lá, o guitarra da época era o Dag. Uhum. O Dag Colombelli. Tem um super estúdio em um estúdio D lá, um dos melhores do... <laughs> Do Brasil, inclusive. Ah, já ouvi falar do estúdio dele. É, ele é uma pessoa, além de grande músico, uma pessoa maravilhosa. Uhum. Um grande irmão que eu tenho na música também. E o Dag, a gente tocou junto no Fandango. E tocamos junto no Quinta Estação. Bah. O Dag saiu, foi para o Caravelli e tal, pra uma outra banda lá, né, depois do Fandango. Uhum. E a gente voltou a se encontrar no Quinta Estação, de Amaral. E do Quinta Estação, ele estava com uma, uma ideia de fazer uma parceria com o Jorge Rotini em São Lourenço do Oeste com a banda chamada Lacre Violato. Olha aí. Rock and Roll, Rock and Roll, um pop rock, um toca toca tudo, mas assim a banda bem voltada para o rock. Uhum. Tanto que a gente tem um cartaz lá com eu, tô com uma calça de couro, uma bota de cowboy, Cowboy! Mas e o que tem isso aí? Que e o cabelo velho o botado. Cabelão, é, cabelão. Ai. E a gente foi pra. Eu fui de mano com ele. Uhum. Vamos tocar lá. Ele disse, cara, fazer um projeto lá. E eu disse pra Mônica: olha, eu quero tocar baixo, né, cara? Quero tocar, quero. Sim. E ela: vamos, cara. Sempre parceriou comigo. Sempre parceriou. Vamos junto. E aí, se largamos pra, pra São Lourenço do Oeste. Olha aí, rapaz. Vamos morar lá em São Lourenço do Oeste, Santa Catarina também fiz muitos amigos por lá Bah cidade maravilhosa e mas lá a gente ficou seis meses tocando junto Era, claro uma, uma banda pequena é aquele lance a gente está na batalha né é. vai batalhando e tal e, e no fim deu problema com ônibus e dinheiro daqui aquela coisa toda lá Ali um pouquinho eles acharam cara não não vai dar para continuar bah. não vai dar para continuar vamos desmanchar um negócio parar por aí e tal e os, pá, então então foi isso a Sim. banda parou e, e nesse, nesse nessa nessa parada quando eu estou voltando para Amaral eu recebo um, um contato da cheiro de paixão a banda de Ronda Alta uhum. Paca, Paca ba baileba que a gente chama de bandinha né uhum. tipo estilo atuais né? terceira dimensão, o bailão, bioma, o bailão, o, bailão é. o, o cheiro de paixão, aí me ligaram e tal. Eu fui até a Ronda Alta, acertamos, porque Ronda Alta para Amaral não é longe, é pertinho. Não, beleza, vamos tocar Sim. aqui vamos seguir tocando. Isso numa meia tarde, que eu não me lembro que dia foi da, da semana. Acertei e tal, fui para Amaral, tô em casa. E de noitinha receba um telefonema do Menegate, dono da banda Itamoni, de Caxias do Sul. É, Ibaridade. O ah, que, que será que vem? Me ligou. Ah, fiquei sabendo que vocês saíram lá tu e o Dag saíram do, do Lacre Violado e tal. Eu queria fazer um convite para vocês tocar no Itamoni. Eu, eu já sabia do Itamoni. Sensacional. Banda show. Marcinha Fernandes cantando. Ela, Marcinha, como eu digo, para quem conhece a Marcinha, eu sempre falo, Marcinha é como vinho, ela é, é vinho. O tempo vai passando, ela vai cantando mais, ela vai melhorando mas, é, cada vez mais. Ela É um... sensacional. É. E aí eu disse para ele, Bate, eu acertei hoje à tarde com a banda Cheiro de Paixão, de Ronda Alta aqui. Uhum. Não é possível, tipo, ah, queria que tu viesse para cá e tal. É, mas eu já dei a palavra lá. na né? Sim. Te agradeço pelo, pelo convite e tal. Bah, e aquele negócio, pai, Itamone, né, cara? Agradecendo, mas tipo assim. Agradeci, outra, claro, mas eu dei a palavra. Sim, não, não. Dei correto, a palavra. Correto. Aí, ah, tô tomando um mato e liguei pra turma lá. Diz: olha, bizarro, hoje é um dia pra mim maravilhoso, assim, porque acertei com vocês e no, e no mesmo instante recebo um convite do Itamone, assim, então. E diz ela assim pra mim, eu o nome dela agora, que pecado. A dona. Uhum. Uh, tu tem que ir pro Itamone. Ela, ela mandou disse, tu Sim. ir? Tu tem que ir pra lá, cara. Não, Itamone. Tu tinha fechado o brique com ela já. Fechei. E ela... Me falha o um nome agora, que pecado. Fechei? Tamo junto. Sim. Vamos tocar. Eu sou músico do Cheiro de Baixão. Sim. Não, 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 diz ela assim, não, cara. Itamoni, tu não pode negar. fosse outra banda, diz ela assim. Aí eu ia te segurar aqui. Agora Itamoni, tu tem que ir. Não, Itamoni. Tu sabe o que, que é o Itamoni? Não, eu sei. Não, mas tu tem que ir. Bah! Ah, o baile dos caras. O show dos caras. O cachê dos caras. Assim, é uma banda show, né? Banda bah. show. Top demais. E outros não, mas eu só tô contando que eu tô feliz pelo, pelo momento. Sim, eu tô, empregado, com eles, tô empregado, e, tô empregado, tô recebendo uma outra proposta. Não, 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 não. Se tu for pro Itamônio, nós vamos ficar felizes. Porque tu tá recebendo uma proposta de uma grande banda, cara. Olha aí cara. Assim pra mim. sério é, sério. Ela te contratou e já te botou pra rua pra ir pro. Vai. Te some daqui. Tem que ir. Que show. Não pode negar. Mesmo como assim? Não? É o, é o que tu tem que fazer. Só me ajuda a arrumar um, um baixista e tal. Ah, legal. Bem assim. Eu tá. Voltei ali, vou por casa ali, o Menegati ligou de novo. Bem assim. Uhum. E aí, Tia, não quer dar uma pensada? Eu disse, pois é, cara, agora <laughs> eu liguei lá pra, pra contar que, que hoje é um dia bacana, assim, porque eu... Hoje eu tô empregado, me empreguei numa banda aqui e ao mesmo tempo tu me liga e eu liguei para contar que eu tô feliz, e ela disse que eu tenho que tocar contigo. Assim. E a reação dele? Não, então damos certo. Tamo <laughs> Não pensou certo. muito. É nós? <coughs> Ah, imagina, ele foi atrás de ti, tu tava de palavra. Cara, olha, impressionante. Ele disse pra Mônica, olha aí que aí. agora, tio, mas eu não gosto dessas coisas, eu já dei a palavra não, não dou pra trás. Mas não, mas ela. O que que ela te disse? Ela disse que eu tenho que tocar com os caras, não posso recusar a proposta. Olha aí, cara. Só procura? que eu disse assim, só que ele, ele, ele me falou do, do convite, mas ele não fez a proposta. Ah, ele não falou. Falou os, nada de os valores ganhos. tal. Sim aí eu disse, tá mas e aí aí sim aí ele veio e disse, não funciona assim assim realmente bata tá louco. na época era uma banda que é, tinha um cachê sim baile de formatura baile social né e, e eu mas eu tu sabe que as coisas vão tem coisas que vão passando assim eu eu não dava muita bola para esse lance do do pila uhum. eu queria tocar cara eu queria tocar Olha aí e, eu, e aí, como eu sempre gostei né, de, de escutar em casa, tem hoje lá, tem ainda o meu o vinil, eu tenho muita coisa de soul music, e tenho lá, e, e a banda toca isso lá. E tamanho tocava. James Brown, Gloria Gaynor, uhum. Tina Charles, Aretha Franklin. Nossa, mãe. Né? Michael Jackson, Sim. Jackson 5, todas aquelas coisas lá. Ou seja, tudo e, o que tu, tudo eu adoro, que tu curtia e escutava, tu ia poder exercer. É. Bah. E eu disse, aí... E é o tchan da coisa. É o tchan. E foi assim, ó. Eu acho que era uma quarta-feira, porque no fim de semana eu tava tocando que tá Mole. Olha aí. Eu só despertar como é que é o repertório. Não vou ter que mandar os nomes aqui. Tu... É original. Esse é o legal, sabe? É original. Porque <laughs> eu escutei já, assim, algumas coisas de, de banda cover. Exemplo, Bee Gees. tem aquela música Stan Alive. o uhum. meu inglês: Stan oh, Alive. Meu. Não sei o que é, mas. Eu, poderá, nem eu, né? sei que é daqueles embalos de sábado à noite lá, do, uh -huh. do travolta e tal. Cara, aquele baixo daquela música é uma coisa maravilhosa, porque ele, ele se comporta de uma maneira é, que ele deu uma vida grande naquela música. Eu vou te dar um exemplo. Ele, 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 uma parte ele só faz aqui, ó. Tum, e o tempo tá indo, entendeu? Ele só deu suor. uma nota. Tum, Deixa sua. Eu acho que se tocar ele sozinho é uma coisa meio. Sei lá. Uhum. Mas num todo é, é aquilo ali que tinha que ter na música. Então não dá para te botar uma frase em cima daquilo ali, ou botar um slap, sabe? Uhum. É uma coisa que não dá para te emocionar muito, porque se, se fosse para colocar, eu acho que os caras teriam feito já. Sim. Entendeu? Então o um baixista da época ali, ele viveu aquilo e foi o que ele colocou na música, e aquilo ali é maravilhoso, cara. E, e, e mantém a essência. A né? essência. Porque banda couve, se tu vai fazer cover, tu tem que se aproximar ao máximo do original. Do original. Porque daí o povo consegue assimilar também. Uhum. Sabe? Se tu mudar demais o troço, tá. Mas é. Ah, eu sei que é um Ping Floyd, mas não. Então, se conseguir aproximar melhor. E o Itamoni tinha isso aí. E que idade tu tinha nessa época, né? O Itamoni foi. 2001. Itamoni. 2001. Eu fiquei quase dois anos no Itamoni. Tu tava com. Eu tava. Vamos somar agora. Eu, é, 96. Eu fiz 20. Então eu tava indo para uns para 20. É isso? 23. É, por aí? Ah, mas que ruim da cabeça que eu ando. É. 96 tu fez 20. Volto por 2006 faria 30. E a 2001. Então. Tu diminui, tu tava nos 25, 26 anos. Ah, então era por aí. Não, eu, e... Eu, porque a... eu entrei no João aqui no Campeonismo com 26 não. no 26, então... eu entrei dia 2 de agosto. Eu tava, depois tu já ia pro João, então. Não, depois ainda teve mais uma passagem. Ah, não, então tu tinha uns, uns 24, é. 23. Não, eu, eu me encantei na questão do tu te ligar na questão do, do original, porque a gente, quando é novo, quer chegar e arrebentar com tudo, é. né? Ah, vou não fazer o original, ah, os caras fizeram assim, mas eu vou fazer assim, pá. Olha, aí se nós pensar por esse lado aí, quem sabe lá naquela minha época do carisma eu não fiz isso, talvez até sem perceber. Ah, de ter de tocado repente. um pouquinho mais algumas coisas. Que, que eu falei, eu tava tirando já algumas coisinhas que tinha de contrabaixo, uhum. né? No som do Daniel, do Leon Leonardo, os Zezé, que a pé, que tem umas uhum. coisas bonitas, né? Que tinha, que de repente não era realmente o que os caras queriam, né? E eu talvez não, não tenha pô, percebido se antes, não peguei lugar. o time do negócio. Uhum. E perdi, mas estava mas escrito assim. Né? Porque tanto que eu cheguei, né? Ó, oh, cara, vamos achar o cara pro teu esquema aí, o cara certo, e eu vou seguir meu caminho. É. Só que eu vou seguir buscando as coisas para mim, vou tentar evoluir até onde dá, assim, dentro do, do meu conhecimento, que eu puder buscar, eu vou buscar. Claro. Então, no Itamone, cara, bah, ira. a discografia é, é muito rica. O som que toca lá. Uhum. Muito rico. Então tu acaba tendo que, que levar para casa o som, tirar, é original, é original, então tu tirar os detalhes, sabe? É isso aqui, ó. Então não precisa fazer mais nada que isso. original é isso aqui, Imagina. pronto. Sabe? E chegar na hora, exercer isso aí, igualzinho. Cada um fazendo a sua parte, daí tu junta todo mundo. Cada aí, um vem, fazendo, né? fica... Tipo assim, quando tu tirou aquele baixo lá, que fica só soando, tu diz, ah, mas que coisa sem peça na cabeça. Não. Quando juntou... Ah! Palavra. Olha, a gurizada do, do contrabaixo aí que, que pesquisa, exemplo, bidiza essas coisas, assim, eles sabem do que eu tô falando dessa música aí, porque é, é realmente o contrabaixo é, é essa linha, sabe? Ele dá umas notas, deixa su o, um suspense, assim, em uhum. volta, dá um clima pá. Só que o troço, a magia, aquela energia é. que ela tem, ela tá empurrando. Ela, é Incrível. Ela tá é incrível. empurrando. Então é isso, né? E do Itamone. Hum. É numa segunda-feira eu recebi um telefonema do nosso saudoso Moisés Gomes, ó oh. gaiteiro. na época ele já estava com o marca nativa uhum. e eu tô numa segunda-feira lá em, morando em Caxias do Sul e eu, foi o primeiro contato nosso ele me ligou Se, o quem quem passou o meu telefone para ele na época foi o Marco o Marcos que é o conhecido nosso no meio da música é o sabugo uhum. que ficou muitos anos técnico do, do passarela lá e tal né e eu, o sabugo era o técnico de áudio lá do, do marca nativo e eles me ligaram ó oh, com um projeto assim assim e tal é, o Moisés o Paulo Fogaça, aquela era a turma dos nativos o Joel Paz sim é, o Tonho na guitarra e tinha o Paulinho sabei Hoje, um sorriso lindo, uhum. mas ele já tava com o Marco ele já tinha um CD gravado, e eles me falaram, ó, oh, o Sadi tá indo, voltando, tá voltando para Camboriú, ele fazia muito bar lá, o baixista, uhum. parece que tá voltando, quer voltar para lá e tal, nós vamos precisar de um baixista, e o Sabu falou de ti aqui e tal, e eu pensei, bom, é uma pro cara voltar para uma música gaúcha, né? Uhum. Ai, ah, a carga de, de conhecimento que vinha junto, vou botar na galochada para produzir, meu Deus é. do céu. E eu pensei, eu disse pra Mônica, disse, pois é, uma forma de voltar, mas aqui tá tão, tá tão bacana, aqui. porque o Itamoni era uma banda que tocava sexta, sábado, domingo, mas às vezes tocava a sexta e o sábado, domingo nós estava em casa, e aquilo uhum. ali para mim tava maravilhoso, porque existia uma garantia falando profissionalmente, existe uma garantia e uma comissão e sempre deu bom. Olha aí. sempre deu bom. Sim, da garantia para mais. Da garantia para mais. Que bom. E, e eu disse para o amor, pois é, é, e agora e nesse mesmo, nesse mesmo instante eu disse para ele, cara, é, tá confortável aqui para mim aqui com o com itamone e tal, e eu vou te agradecer. Bah. Vou te agradecer o convite. Eu sei que o projeto de vocês aí vai... Deus quiser, vai dar certo e tal. Com a turma saindo do, dos nativos, nativos ali, né? para fazer o Marca nativo tal. É o que, que foi ali. Foi o quê? 90% dos nativos? Uhum. A turma ali, eu acho que... Todos, o... né? Era todos os músicos que foram. É o, é, o Moisés, o Fogaça, é, o Tonho Casotti guitarra, uhum. o batero o Joel Paz. Sim. E o Sadi, o Axista, o Cinco. O Cinco foi todo? Ah, Tá entendendo? Eles, eles fizeram aquela linha mais pop ali do Nativo, partiu uhum. pro outro lado. E os. Então eles formaram o Marga Nativo. Gravaram o CD com esse time, mas o Paulinho Sabei. Bah. O Paulinho Sabei gravou o, o disco junto. Uhum. E deu, disse, tá louco o time dos caras ali, né? Bem, mas, mas agradeci e tal, e, e até comentei pra Mônica, claro, que tá, tá muito bom. E se eu conversar com o Menegati, o Benegatti é gringo, né? tá ah. tudo certinho e tal mas se daqui um pouquinho não vai querer também não aumentinho, aquela coisa uh -huh, tá. mas já claro. tava tava Pra nós tava confortável tudo lá na quarta-feira aí me liga o Tio Souza hum. ele é o Tio Souza é conhecido nosso e no meio da música o Tio mais bonito melhor puxado <laughs> aí o Tio Souza era que tava por era o produtor da jogada toda lá e tal o Tio Souza me ligou Che, seguindo, assim, um projeto assim, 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 pá, pá. E os guri falaram de ti, se nós gostaríamos que tu viesse tocar com a gente. E eu e e, e nesse intervalo de segunda a quarta, ficou aquele negócio aflorando ali, sabe? Pá, mas será que eu gosto de galchada, né? Cara, eu gosto de tocar e tal, daqui um pouquinho. Ficou meio que trocando oreia naquele né, pensamento e ali e tal. E eu disse para a mônica, cara, eu vou aceitar, eu vou aceitar. Eu vou aceitar, vou falar com o Menegatti porque ele não. Claro que se ele desse um troquinho a mais na época ali, eu já, também já não ia aceitar. Já ia ficar por ali porque estava bom. Sim, claro, já estava bem tranquilo. E bati o martelo com, com marca nativa, sem falar com o Menegatti Cheguei e bati, não, é isso aí então. Vou tocar com os guri. E cheguei lá, no escritório, falar com o Menegatti Menegati é o seguinte, recebi uma, um telefonema na segunda e tal, e... Mas hoje me ligaram de novo e eu, eu bati o martelo com os caras lá, tinha marca nativa lá, assim, assim, os que... lá em São Miguel do Oeste, lá, me mandar pra lá. Nossa senhora. Vou tocar a de novo. Ele, pá, cara. Mas se for grana, aquela coisa toda, né? Sim. Vamos ver se a gente não pode se ajustar. Aí eu comecei, pá, só falta agora dar um pé pra trás e eu. Eu, achar que ele eu tô não achando vinha. que ele não ia <laughs> negociar e ele negocia. Toma, que e de aí grana. E ele disse, não, mas vamos se ajustar e tal. E eu, eu disse, pá, cara. Agora nós vamos fazer o seguinte: eu já dei a palavra para os caras lá. Falei que vou. Uai, ah, ele já ficou meio Eu disse, comentei em casa. Pois é, o Menegashi até deu uma luz ali e tal, mas eu dei as pala a palavra, né? É o único que é, mas tu não conhece os caras lá, quer dizer, conhece assim, né? De repente explica melhor: ó, oh, cara, a gente está confortável realmente aqui. Eu acho que me precipitei um pouco e tal. Achei que não ia rolar. Achei um... que não ia tal. E... Uma mais? Rolou uma e mais tal. e tal. E que nem precisava sério eu estava confortável sim mas eu temei né não eu dei a palavra eu não, não posso fazer isso aí eu não posso fazer isso aí. Se eu tratar eu não Deus livre fica para ver... sempre fica para sempre na verdade a tua consciência estava é. lá no time eu deles. já dei então... já dei a que palavra que nem aconteceu eu quero, pro... né? ah, essa transição ali do da, do cheiro de paixão né sim mas aí ela me ajudou ela disse não cara tu tem que ir lá é, relativo, Bom, tá, é Beleza, eu um mas eu te dei a palavra. Eu sou, eu sou teu músico. Sim. Eu sou do Cheiro de Paixão, não. Tem que ir lá porque ir lá vai ser menor. Então eu fiquei dois anos e tanto lá no Itamonte e tal. No fim, fui pro Marca Nativa. Uhum. Mandaram umas músicas e tal lá. E aí é o seguinte, Daniel. Tocamos o primeiro mês do Marca Nativa. Viaja para lá e pra cá. Chegamos lá no, na finaleira para nós acertar os brick e não veio a verba. Ai, ai, ai. E não veio a verba. Eu disse: "Bom, vamos ver, né? Não, realmente tinha dado uns bailes fracos, assim, umas coisas assim e tal. E, e na época é, a gente saía para tocar e, e quando tinha os bailes ali eles divulgavam muito assim: ó, vem aí marca nativa, é, ex-nativos. Hum. Eu, eu, eu não era o dono da banda, não. Sim. Sim. Era só um funcionário e tal, mas eu, eu não sou de acordo desse negócio, assim. Levantou a bandeira, defende a bandeira e é, esquece. Esquece a eu, outra. Porque eu sei que tem, tinha inúmeros, né? Milhares de admiradores dos nativos. Que eles Sim, poderiam trazer junto. Claro. Mas eu não. Eu tenho um negócio assim que, cara. Mas, mas para... é aquela questão: tu traz por admiração ao músico a pessoa que tu é. Não por causa da bandeira que tu continua falando dela. É uma assim. bandeira nova é. que estava sendo erguida ali. Que o povo tem que conhecer aquilo ali, sabe? Claro que é bom lembrar, não, fulano, o que patates, fizeram lá. Isso é maravilhoso, porque o que tu fez, ninguém apaga. Vai uhum. ficar para sempre. Mas é uma história nova. Quem sabe lá alguma uma, uma grande parte também não admirava e também não ia. É. Então tem um jogo aí. Tem, tem, um jogo tem. Mas eu, tu, tu me fez me lembrar de um, de um acontecimento. Uma vez o, o Marcas, né, tinha parado e tal, e voltou eu e Marrom, voltamos com o Marcos, o Manuel Distância Velha. Aí nós fomos tocar um baile na restinga. Chegamos lá, grupo Marcas. Ex-grupo rodeio. Hum. Rapaz do céu. Não, e outra, né? O Marcas aqui. E o rodeio aqui. Ah, Eu sim. digo, bah, a gente chegou e falou, bah, não leve a mal, mas assim, assim, assim. Aí o marrom sentou e conversou e tal. Ele foi lá e, e tirou a faixa. Tirou. Chato, porque também tu tá passando, parece ah, parecia que o grupo rodeio tinha se terminado e é um novo grupo, todo mundo saiu de lá e vem pra cá. Não, não é assim. E é justamente a questão da bandeira. como bandeira. Isso é, a hora, Olha o que os Gui fizeram, o Cândido, da a turma deles ali, Som do Sul. Uhum. Som do Sul. A turma sabe a história do Cândido Serranos, o Alex Serranos, Kiko Serranos, mas eles não usam Ia Serranos. Claro. É som do Sul. Tá no currículo musical. É isso que né? tem que fazer. É isso que, que tinha que ser feito. Claro, não foi assim, 100% naquela época feito assim, mas tinha muito lembrando assim. Que é. eu acho que não precisava. Claro que também não foi isso que acabou com a banda, né? Uh -uh. Não foi isso aí. É, um, é uma série de coisas. É investimento, é mídia. Sim. É um, e tal. E no fim das contas, a, o meu tempo todo de marca nativa com a turma lá, foram nove meses morando lá em, em São Miguel do Oeste. Só que tinha um lance muito bacana da, da turma lá, que era o tocar junto. O uhum. se encontrar para tocar. Uhum. Pá, tu tá louco, bicho. Porque isso tem que ter na tem que ter na banda, tem que tem. ter no grupo. Uhum. Tu tem que gostar tu, tem que olhar pro lado, tem que saber, ó, oh, esse cara é meu camarada, a gente gosta de tocar junto, né? Porque é uma soma, é a química. Eu, eu, a química. A eu química. toco contigo, eu gosto de tocar com o Daniel, o Daniel gosta de mim e a gente vai indo e some e o povo sente isso aí. É, verdade. E tu consegue passar. Porque tu tá confortável em cima do pau Tu tá né? confortável, cara. Os teus parceiros estão exercendo é leve. músico leve. Então, no mesmo momento, o povo. O Paulista comentou uma coisa aqui. Cara, chega e bota. É. Mas bota com vontade. Porque se tu me atinge aqui na mesa, tu vai atingir o teu público e vai escutar o teu trabalho. Claro. Né? Uma claro. voz experimentista, experiente pra caramba o Paulista. E agora tu falou, falou, eu me lembrei na hora dele, né? Claro. Que tu. A música não é só tu exercer o teu estúdio, fazer limpinho. Não tem alma tem espírito ali o Lincoln falou também é visceral é. não adianta cara tem, é. tem espírito tem alma e o povo sente e, e tu contagia o teu parceiro do Mas lado, claro cara. teu parceiro para até meio para baixo alguns problemas tal tá. sim cara, tu passou tem. coisa boa para ele vai vai refletindo e vai indo e vai para frente não tem tem viu cara uh, mas era assim ó, era muito bacana o, o encontro bom em seguida do com o Marca Nativo acho que Três, talvez quatro meses. Daí trocou o time. O Tonho, o Guitarra, acabou saindo. Daí foi tocar junto com a gente o Juliano Floriani. Uhum. E depois também uh, o Moisés, que era o Gaita, acabou saindo. O Lincoln Ramos foi pra lá. Eita. Lá que é a primeira vez que que dividi o palco com o Lincoln. A gente começou a nossa amizade lá, no Marca Nativa. Então ficou... O bater ainda o Joel Paz, o Paulo fogassa cantando, o Lincoln Ramos, o Paulinho Sabeia ainda, o Juliano Floriani, de guitarra, uhum. eu entrei como baixista, e também tocava o Hélito, o Bonfim, o Elito, o Gadeia. O Gadeia. Que, claro, tocava uhum. a gaita também. Então, assim, aquilo ali era uma... Nosso encontrar era muito prazeroso. eu não via hora de sair de ter o baile. Cara, consigo um baile para ah, um nós tocar, porque nós gostávamos de tocar juntos. Sim. E Mas só que o a verba... pá, uma peleia brava. Pelhando. Quem cruzou por lá tava peleando junto. Sim. O negócio não tava fácil. E um dia. Eu lembro que nós, nós estragamos, o estragou o ônibus na beira de estrada lá. Nós passamos acho que uma noite lá jogando sinuca e comendo ovo em conserva. Aí baridade. Eu limpo a <laughs> turma lá e tal. Eu liguei para casa e disse, pá, ah, a gente não vai chegar amanhã porque. Estragou e tal, né? Sim. E o João ligou, João Luiz. Ligou em casa, ligou pra Mônica. Disse pra ela, ia falar comigo e tal. E a Mônica disse, ah, é, estão quando estragados, não chegaram em casa ainda e tal, não sei o quê. Amanhã, acho que conserta e chega e tal. Tá. Uhum. E o João me ligou, cara. No, quando eu cheguei em casa, me ligou. E ele já com todos. Toda a bagagem ali de. Palco da Cavaco e. Ah, bagual Corcoviador. Bagual Corcoviador. Nós já tocavamos tudo isso também lá, que já era sucesso. Sim, fez acontecer, né? Com e aí. Tio, seguinte, vamos mudar, meu galo. Vamos mudar a banda ali ah. e tal. Estão precisando de um baixista aqui. E. Tal, tá o teu nome aqui. me tocar conosco aí. E eu disse pra ele, cara, é. Pá. É uma baita oportunidade, tia. Imagina. Mas, Espelho, assim, nós estamos num time bacana aqui, espero, que é. que nós não. a gente não, não vê a ordem de assim, se encontrar pra poder tocar e o negócio não tá fácil, Espelho. O negócio aqui, financeiramente, não tá fácil. Mas eu vou eu vou te agradecer e eu eu, nós vamos tentar mais um pouco aqui. Ah, devido ao prazer musical de estar com Pergunta o, pra ele. Verdade, eu te espere, fui bem sincero, ó. cara, nós, nós gostamos de tocar junto. E aí, nós vamos dar mais uma tenteada. <laughs> A tenteada não, é livre? Que tem tenteada é livre, é. Não, não, beleza, dá qualquer coisa aí, nós eu em contato, Me liga e tal. Sim. Aí, mas isso já uns, uns seis para sete meses de banda já, que ele ligou. Uhum. E o troço, ah, não ia. O troço não ia. Ah, baritão. O dinheiro, pá. O básico, aquele para nós se manter, não não aparecia. Também não, não vinha. Não vinha, ah, tava, tava bem sofrido. E isso, Mas só que. E isso a patroa ajudava. A patroa sempre ajudou, desde bom, desde, desde sempre, batalhão. Sempre quis fazer por ela, não, não esperar por mim. De Caxias, do Itamoni para lá, para o marca nativa. É, eu fiz a mudança, nós botamos a mudança no caminhão e nós viajamos na Gabi no caminhão. Eu, ela, eu, a Mônica e o Jorginho, Nenê, meu, meu, ah, meu, meu piazinho no colo. Levando, não tinha carro na época. Que idade tá o Jorginho hoje? Hoje, 24. Olha lá, puxa. 24. É, 24 anos atrás, 24 anos atrás. Puxaria. Nós ia revezando. O motor ali, que eu nunca tinha visto, mas era o cara da mudança. Uh -huh. Dirigindo, eu segurava um pouquinho ele. Um pouquinho nós se afastava para botar ali deitadinho para ir. No banco. E até São Miguel. E ela junto, baixando mudança É, o o Pinaré, é bom lembrar disso aí pra tá? Ah, tá bom? Tá bom. essa aí é, passamos a sair junto. Pelhou junto. E aí, cara. É... Então, eu disse pra ele, oh, João, te agradeço, é uma baita oportunidade, mas nós vamos dar mais uma tentada aqui. Pra ver o que, que vai acontecer. E aí, passa mais um mês, dois, já para os oito, oito meses por ali, o troço enfeiando e tal, e o uhum. Paulinho já partindo pro Chiquito e Bordonei, com proposta boa para ele lá. E ele tocava percussão e Gaita Ponto, uhum. e, e qualquer um dos dois, ele sempre tocou muito bem. Muito né? bem. Bah. Eu não conheço pessoalmente, o é. exímio exime músico. Bah. Então ele foi com percussão e Gaita Ponto para lá, e, e já tinha umas propostas também para o Fogaça aí. E o troço começou a dar uma desandada e o João me ligou. E eu disse: pai, agora não vai dar para deixar a net. Nós vamos ter que dar uma respirada e ir atrás. Então, uh, encerrei lá com Marca Nativa, com nove meses. E dia 2 de. três de agosto de 2002, eu entrei no Grupo Campeonismo daí. 13 2002. de agosto de 2002. Ei, João me ligou, a gente foi pra lá e tal. Eu, tava, eu, eu, eu me lembro que até a primeira vez que eu vim para Ele. Não, vamos lá assistir a banda, pá, visto. Te agrada, da banda, bem assim, porque, rapaz. Eu sabia que estavam voando já, né? Foi na, foi, é, tu entrou naquela época que ele trocou todo o time? É, eu entrei bem na época que os guris estavam saindo, eles estavam formando, eles iam formar o Força do Sul. Ah, o Cátio? O Cátio, o Zé, o hum, Maro hum. da Costa, Lulu. E eu viajei um mês com eles, junto com eles. Ah, com essa turma. Bom. Eu viajei junto. Sim. É, só o Zé não, o Zé não tava. Quando eu viajei, o Zé não tava mais. Uhum. Mas com essa turma do Cátio, sim, viajei com eles um mesmo, um mesmo que eles estavam fazendo o projeto deles e tal. Foi mesmo que eu viajei com eles. Isso aí, foi dia 3 que eu entrei, de agosto. Ah. É. E é, aí? Ah, saiu todo mundo, foi daí que foi, foi quando ele trocou o time todo. Daí botou... trocou, é o, como saiu da costa. Foi o... aí que veio o nome Campeirismo, daí, né? Depois de Força do Sul. Não. Quando eu entrei, já era Campeirismo. Ah, já era? Já era, já era. Já era. Ah, tá. Ele começou com o Voz do Vento, né? Com a. Agurizado de Osório, uhum. 98, começou em 98, dia 5 de dezembro. E aí, uh, quando ele trocou para Camperizo, não, não vou saber agora, porque eu entrei em 2002 e já era o, já era o Camperizo, já, ah, entendi, entendi. já era o grupo Camperizo. Então foi, né, foi nessa data aí que eu entrei na banda. Eu vim tocar com ele, baixei a mudança de novo para o Rio Grande, <laughs> vim, fui morar em Osório. Fizemos alguma mudança pra lá e pra cá. Ui, galetê. Eita, a nega véia grudada. É isso que é, é bom. É, sempre junto. Pá. E, o, e, e no, no camperismo ali, tu chegou, veio o Osório. E a turma. A turma, quem era a turma da época? A o turma bom... era. Então, ficou na bateria o Chocolate. Chocolate. Ficou o Chocolate. Uh, então, como tava saindo o Marlon, daí de guitarra, veio tocar o Tubarão. Né? O Luciano Flores, uhum. o Tuba, veio tocar guitarra. Uh, o Felipe Mosquem na Cordiona. Uhum. O Juliano Borges já, já Borges. estava. O Pelego era um dos cantores também, que tinha cantado lá, na, tinha sido parceiro com ele lá no Grupo Fandango, lá uhum. em. Ará, sim, nas sim. Antigas. E, e o Michael Fernando entrou depois, um pouquinho depois, mas também participou do, do Campeirismo, ali. Gravou um, um disco junto. Sim. Aí gravou o trem-campeiro junto e esse time aí foi quando esse, essa formação aí a formação que a gente tocava muito na, na, na região de Criciúma aquela região toda ali Nossa, que mano. a gente a gente gravou o um, um CD ao vivo na casa do baile em Criciúma é, foi ali na região é, numa né? quarta-feira empurrava a gente pelos lados senhora é um, é um é um disco que ele rendeu ouro e platina Aquela, a vendagem dele. Esse disco aí. Eu não Ouro sabia. e platina. Porra. O Camperismo 4. Gravado ao vivo com regravações de vários clássicos e com a discografia da banda junto também. E mais o sucesso que já tinha estourado. Mais não, o sucesso. Não tem como dar errado, né? Xaria. Tocava bastante ali. Tocava bastante. Viajava bastante. E depois, claro, depois veio mais. Mudou bastante gente, né? Nessa, ah, sim, tempo turma, todo, né? É. Que nem hoje, vol, vol, voltou a tocar junto com a gente o Vaguinho. Aham. O Vaguinho Souza, que foi batera, gravou o nosso, o nosso segundo CD do Grupo do Camperismo, ele tocando uhum. e tal. Ele teve uma época com a gente, saiu e agora tá de volta. O, aí, então o, o Vaguinho é o próximo que eu vou incomodar ele. Uá, tá Ei, pertinho aqui. É, né? do lado do posto aqui, de gasolina, aqui na frente do Clube da Do, cerveja, lado, hein? do ladinho? Você já aquele cara, parecia um lobisomem do Arvoredo. No é. lugar, esse cara é parecido com o Vaguinho. Barbudo sim bem é parecido. Eu acho que eu falei contigo, né? Sim. Pinal, eu acho que eu vi o Vaguinho, mas é. ele, ele mora aqui. Não, é, deve ser ele assim, meio com a cara de louco, assim, barbudo e tal. Eu digo, é, não é ele mesmo. É ele. <laughs> não, ele andou meio Papai Noel uma época, né? Não, é, Ai, não ele vai... tava violento ali quando ah. eu vi. Eu fiquei assim, ah, esse cara deve estar tá perdido na, na vida. <risos> <risos> não, eu vou, eu vou encher, eu incomodar e ele vai vir, vai vir contar a história. Ah, maravilhoso, tá louco. E daí veio, tu entrou no camperismo, já tinha os sucessos estourados. Aí tu entrou e gravaram quatro. Lembra o trabalho que foi gravado na época? Quando eu entrei, a gente gravou esse Camperismo 4, que é gravado em Criciúma, Sim, na casa do baile que lá, que é o ao vivo. Isso aí foi, foi um bom grande, assim. Ouro não, e platina. Eu né? não sabia da platina, eu é. sabia do ouro, eu não sabia é. da platina. Ouro e platina. E depois seguiu, né, o Camperismo 5, 6, gravando e tal. E mais o. O disco do camperismo daí. Que foi paralelo. Uhum. Né? Teve um, um CD também que a gente gravou por essa época, que é o Trem Campeiro. Que deu é uma mistura. O João canta, uma eu canto com o João, o João canta com o Fulano, foi Sim. Um, um misturadão assim e tal. E depois a gente fez os dois CDs do camperismo daí. CD1 e o CD2. Não, e, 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 e uns baita trabalho também, e tipo assim. Uh... O João tem o trabalho dele, vocês Sim. fizeram o trabalho vocês, na mesma qualidade, que muitas é. vezes eu já vi, tu já deve ter visto também, ah, é, comigo vamos fazer assim, assim, assado, de vocês, não, faz de qualquer jeito. Hum, tem. Entendeu? Tem disso, tem. a gente sabe disso. Tem. Tem. E a qualidade, tu botando do João e do Campeirinho do lado, tá igual. Tá. Tem a musicalidade, a, a qualidade tá excepcional com esse é. Ah, Aí outra coisa, né os macacos velho tocando há anos junto, cara, só se olha ali, bah. Deus livre. É. Rapaz. Oh, eu, eu vi algum vídeo de baile e brincadeira, né? Ah. Bah, cara, tendel. Vocês fazendo entrevista dentro do ônibus. Tem o link logo O Link. Sim. Tocando no, no cavanhado, cara, é bicho doido, cara. Sim. Tem esses vídeos na internet. Não tem horas que a, que a gurizada sai. Sai desse si, né? <laughs> sai da casinha. Sai da casinha, né, tio? <laughs> bah, olha, tio, acontece cada coisa aí. Tia. É massa, bah, é show, baridade. E daí algum ah, tá. Agora eu me lembrei de um, de um ponto importante que eu queria te perguntar. Tia, o que que foi que te aconteceu que tu te afastou dos palcos um tempo, foi parar no hospital e ah. coisa errada? Que eu até contei na história dos clipes, eu contei essa história aqui, eu digo uma hora, eu tenho que falar com o Pinali e perguntar. Banando as franjas do pala. E isso aí, Jesus. justamente. Olha, aquilo ali, tia. num resumo, é... É, é, é sobre saúde uhum. é uma coisa que depois que eu caí lá que, que aprendi né uhum. é uma coisa assim quando o corpo avisa quando tu recebe uns avisos tu tem que ver o que tá acontecendo tu tem que ver porque às vezes uma dorzinha que tu acha de, de estômago que ah talvez é uma coisa que eu comi né fica uhum. um dia dois doendo e não sei o que toma remédio aquela coisa você tem que investigar o que que tá acontecendo não custa. É. E eu, uh, numa soma geral, cara, eu, eu tive uma dor muito forte tocando no, ao tocando o rodeio dos, dos praianos em São José, oh. E uma dor na, na boca de estômago assim, que eu, bah, aquele troço, aquele povo lotado lá curtindo no baile e eu, aquele, aquele aquele negócio começou a me abater. No, porque no era muita do evento, dor. No meio do baile? É. Era muita dor e eu disse: Pai, agora, mas eu só tô eu aqui para tocar, vou ter que tocar, né? Sim. Daí fui um pouco para trás do palco, assim, para tentar me encolher um pouquinho, para ver se. Diminuir a dor. Ah, não tem. É, foi uma dor horrível, assim. E eu lembro que saí dali, logo em seguida terminou o evento. Foi, foi, é um negócio que veio na hora. Tu sente um negocinho dali um pouquinho que ele trouxe história, assim, de dor. Aham. E. Saí dali e tem uma amiga, a, a evelise que é enfermeira, muito querida. A família, to, olha, extremamente musical, inclusive. Uhum. Toda a família. Ela, o Samir, a Amanda e o Miguel, né? Ela e o Samir são o pai e a mãe, e o Miguel e a, e a Amanda, os filhos. todo Tudo musical. Cantam Sim. muito, tocam muito. E ela é enfermeira. E eu saí dos praianos e chamei ela. Tchê! Me, me, me dá um negócio, um negócio me pegar aqui porque eu tô ruim. E ela o que, que é? Não, uma dor na boca do estômago, assim, assim, assim. E ela olha, pode ser vesícula. Hum, a experiência. Se doer as costas, pode ser não sei o que, é pedra na vesícula. Uhum. Tem que olhar se não é uma gastrite ou, ou uma bactéria, umas coisas assim. Investigue e veja, tá? E aí é o seguinte, peguei um remedinho que ela me deu na época lá que aliviou e tal e eu morando em Farroupilha, tá morando em Farroupilha. Sim. O remedinho tirou a dor. E aí o o Pinale vai para casa durante a semana tá bem toma um vinhozinho não investiga deixa passar o tempo tá tudo bem ah, entendeu o então, remedinho tomei o ah, é remedinho tá coisa, tal. e aí eu tô lá em Farroupilha numa madrugada morando morava bem no centro uma quadra do hospital uhum. Uh, cara, a mesma dor. Eita, de novo? A mesma dor. E eu já levantei dali, sem assim, acordar o povo ali, quietinho. Pum, corri ali no hospital. Injeção na veia, aquela coisa toda lá. com Sim. Toda aquela aqueles remédios de pirônia, não sei o que, mais pra passar a dor. Pas, passa a dor. E aí me encorajei de ir a Caxias no magastro uhum. Fui na gastro. Ela me deu lá... É, tinha é, um, acho que uns oito exames para fazer é que Deu uma requisição para fazer e disse assim ó oh, tu leva essa caixinha aqui de pantoprazol uhum. e tu toma isso aí até tu voltar aqui um por por manhã e tal se tiver dor tu vem antes que nós vamos ver o que que é mas faz o exame atrasa e eu não fiz ah mas tu pediu também né cabeça eu ah, não fiz tá porque eu fiquei bom é a dita coisa, né? Não, tô bem, não tô, tô sentindo tô legal, só uma dorzinha. Cara, eu tô bem. Passou. Passa a dor. E eu preguiçoso, preguiçoso. Não, não dei ao a hospital, ia, né? Tá. Aí, cara, tamo tocando num... Já tinha dado um outro episódio desse, ter dor de novo, que pega um remedinho aqui passa. e passa. E daí o último episódio desses foi uma dobradinha que... Nós tocamos em Bento. Uhum. Uma do dobrada que toca em Bento e depois no la em Lageado, no Country Club. Uhum. Comecei a tocar em Bento, já cheguei na cozinha, tentando um 0800, mas tentei um chazinho já. Com as tiazinhas que estavam fazendo lá, ó, o papá. Uhum. Porque eu já senti um, um aviso. Eita. Daí não fui no café. Deixei o café e pedi um chazinho. Tinha lá um, uma cela. Não Tomei aquele chá durante o baile ali e tal e a dor começou a vir Eita, tá nós cara eu viajei de Bento para para Lajeado com a cabeça dentro do lixo capaz né? tanto mal bah e ali eu digo bah aí agora deu né tipo assim eu tô brincando com coisa séria ah, agora velho. deu e aí eu cheguei em Lajeado detonado detonado nós tinha mais duas horas para tocar Lajeado, o, o cautre ali, o, o banheiro, o camarim embaixo do palco, tem um chuveirinho uhum. e tal. E nisso eu já tava, até chegar lá, esquenta um, pega o um transformador dentro do ônibus, né? Sim. Esquenta um ferro de, de passar roupa para ir dando uma aliviada e passando por cima com a camisa, assim, porque o, o calor dá uma... Dá, dá uma... Uma tapeada. Uma tapeada ali e tal. E eu cheguei no cautre e eu digo cara, vou tomar um banho quente aqui, largar água quente aqui e tal, né? Uhum. E, mas eu disse, eu vou dar uma prosseada com o meu camarada lá, né? O velhinho. Tá, ah, assim. é bom. Ah. Eu disse, cara, só me tira essa dor aqui pra eu poder tocar esse baile aqui depois. Pode despejar que eu tô indo pra casa e vou atrás. Eu tô saindo do banho pra colocar a pilcha, zerado de dor. Nada. Top. Ah. Toquei as duas horas. Bonitaço. Eu pisei no ônibus e descarregou de novo. Eu pedi, né? Pedi assim. Só mentira que eu quero só trabalhar. Aí. <laughs> e aí é o seguinte, aquele troço ali baixou e aquela dor pegando. Aí a Mônica já tinha agendado o um médico para mim quando eu chegasse e tal. Uhum. É, na na segunda-feira, tá. Cheguei segunda em casa. O médico era à tarde. Fui à tarde lá e tal. O que houve, papai? Contei os episódios pra Sim. ele e tal. eles, não, deita aí, vamos dar uma, dar uma olhada aí. Me deitei, aperta aqui, aperta pra lá. Dói aqui, pra, dói aqui, ali, ali, tá apertando? Daí diz ele pra mim, cara, é o seguinte, ó. Aqui, te apertei na direita aqui, aqui, aqui e tu respondeu, aqui é vesícula. Tá? Então aqui, não, nem, nem, nem precisa nem fazer exame, tá com o pé na vesícula. Aqui onde eu apertei. Ah, no apertar é, eu já fez aqui, o. Aqui tu tá com o pé na vesícula. O que me incomoda é que eu apertei desse lado aqui na esquerda e vamos torcer para te não estar com pancreatite. Uh! Eu não sabia, né? O que, que é pancreatite? Nem para que, que serviu o pâncreas. <laughs> não é a minha área? Não vou saber Sim, do que é e é. tal. Vamos torcer e tal. Daí tu faz assim: uh, amanhã de manhã tu faz um exame lá. Já tira uma fotinha do exame e me manda. Eu quero ver. Tá. Só que de segunda para terça essa essa dor estoura na madrugada, hum. estoura de novo na madrugada ali e eu não vou acordar a Mônica nem o neném, não, vou, não vou tirar eles de casa, né? Uhum. Mas eu quase sem se mexer, cara. Aí eu olhei no no WhatsApp, ali, enxerguei o miltinho que é do, do som lá, Sim. miltinho online ali. Eu disse, cara, o que, que tá fazendo? Não, eu tô assistindo um filme, então tô por ti, só passa aqui e me leva pro hospital. Ah. Eu tô mal. E ele veio. Me ajudou a descer as escadas, porque eu não conseguia. Aí. Chegamos lá. No hospital de Osório e tal. Já vem com todas essas parafernália ali, né? Sim. Remédio daqui e dali e tal. Fiquei a noite ali. E. Passa a dor, aquela coisa toda lá. Mas fiz os exames. Ah, fiz aí... todos os exames ali. Tirei a foto. E mandei pro, pro doutor. E ele só colocou embaixo assim, da foto assim, ó. Emergência Porto Alegre. Capaz? é <laughs> Porto Alegre. Uhum. Bem assim. Diz ele, corre. Corre que é pancreatite. E aí... E é violento, né? Mas... É. E aí é o seguinte, cara. E aquele troço parece que... E vem a dor. Passa o efeito dos remédios e vem a dor. Sim. E parece é. que tu tá querendo resolver aí que ela vem e te atenta. Dentro. Deixamos... O Matheus na escola e a Mônica pega, assume o volante e nós grudamos a 101 mil por hora e eu vinha gemendo de dor. Imagina. Multa em Porto Alegre, ali, nem toca as multas. Né? E aí, cara, eu chego ali na, na, na emergência, na, na PUC ali em Porto Alegre, já descendo assim e o pessoal deles da Enfermeiros já me buscando uma cadeira de roda já que eu tava travado, de travado. Dor. Só que daí esse, esse, essa questão aí de, de tu pegar exame online que eles têm todos os acessos negócio, uhum. isso aí adianta um monte, ajuda, né? ajuda um monte. Sim. Então eles já estavam sabendo ali que eu já estava com a pancreatite. Então cheguei ali eles foram muito rápido no negócio. E Eu nem sabia o que, que era isso aí, né? Ah. Aí tá. Bota remédio, fica por ali, dali um pouquinho, vou lá pro quarto, aquela coisa toda. Daí vem o um médico. Eu já mais calmo ali, com sedado, um pouco sedado. Sim. Tá. A dor já alivia automaticamente, é? é. bate. Como é que tu tá? Diz, ah, agora eu tô com menos dor e tá. tal. Quer saber o que tu tem aí e tá. tal? Tu quer saber o que tu tem? Me diga aí que eu quero ver como é que eu vou buscar minhas, minhas orações aí, né? Sim. Diz ele assim: Tia, tu tem pancreatite, cara. É, mas vai ficar bem. Hum. Então tá um cara de sorte aí. E agora nós vamos precisar fazer um exame para ver se porque foi a pancreatite foi da pedra. O cálculo caiu no, no, no canal da da bilis aqui, uh -huh. canal, e formou a pancreatite. Então eles, eu tinha que fazer um exame lá para saber se a pedra já tinha ido cruzado. Se, é, a pancreatite já tinha formado. Mas se ela estava ali, ou estava flutuando ou se escondeu e tal. Sim. E eu disse pra ele, não, nem esquenta a cabeça, Vou fazer o exame aí, ó. nem vai estar tá essa pedra aí. Quando é que tem que fazer? Ele, não, amanhã de noite, que é, é quarta-feira, isso era terça, dia 9 de abril. Amanhã é, a gente faz. E eu disse, não, beleza, quinta-feira o senhor vai me dizer que não tá pedra mais aí. Tu dizer, falou para ele é. isso. E ele, não, só te comuniquei porque tu tem que saber, né? É grave eu disse, não, não se preocupe. Caramba. Fica tranquilo, né? Ele já achou que ele tava mandou um tava ats... até do, do é. remédio. Ele mandou um ato pra... Não sei se a Mônica não tinha salvo aquilo lá. Mandou um ato pra ela dizendo, olha... É... Como eu te expliquei, é uma pancreatite. A uh -huh. pancreatite é uma coisa grave que a gente tem que cuidar e tal. Mas ele não tá preocupado. <laughs> ele disse assim, ele não tá preocupado. Eu acho que ele não sabe, não entendeu bem o que é, mas que tem um lado bom de não se preocupar. Eu não me preocupo, cara. Eu não consigo me preocupar com isso aí. Que não tal? sei por quê, mas não me preocupo. Eu rezo e, e converso e digo a ele que sabe as coisas e tal, né? É verdade. O que, que a gente tem que fazer? Eu sei que foi agora hoje eu sei que foi um descuido, né? Uhum. Foi um descuido que eu poderia ter evitado, né? Se eu vou lá na, na em primeira instância ver o que estava que acontecendo. Eu já ia saber que estava rolando um, uma pedra na vesícula. Eu já tinha tirado fora e tinha livrado uma pancreatite. Sim. Mas como tudo se enrola e não vai, aquela coisa toda lá, né? E no fim, é, graças a Deus, deu tudo certo lá. O pessoal ali maravilhoso, assim, né? todos eles, assim, que, que eu fiz amigos lá, né? Ah, pessoal de enfermagem e tal. Ele, isso aí é uma coisa que, te é dom. Enfermagem, é, é como música, assim, tu tem que ter o dom. Eu acho que tu. Ah, eu vou fazer enfermagem, não é. Ele vai mandar, ele vai te dar um toque. Ele vai te dar um sinal pra te servir. Passa, esse porque tu tem o dom de ser é. enfermeiro. Tu tem que ter dom Por isso que aquelas pessoas, tu, tu parece que tu tá em casa, <laughs> né? Eles te vestem, eles vestem camisa é. contigo e tá ali um pouquinho. Daí, Jorge, como é que tá? Tu tá, né? Tá? Te, te trato com carinho, Tu tá, tu com, tá no ambiente, né? família, é, no ambiente então, família. E daí tu vai ficando ali, eu fiquei 16 dias lá. Nossa. Então tu já vai ficando meio meio de casa, né? Uhum. Por ali e tal, e eu não sou muito de, eu sou paciencioso, mas não sou muito de sossegar, então uh, é, nunca esperei só pelo lance do remédio, alguma coisa assim, é, porque eu tava fraquinho assim para caminhar, é. É, como é que chama, é cajado que chama, aquele negócio que fica, como é que diz o soro. Ah, que fica o soro, é. eu acho que é eu não acho lembro bem é. mas o que, que eu fazia eu pegava aquela isso aí eu caminhava devagarinho no corredor e até a janela para pegar um sol Sim. mesmo que todo dia tinham um, um remedinho que eles dão lá ou é na, na no braço ou é na barriga que eles dão pro, que é justamente esse negócio da vitamina do sol mas eu ia igual pegar um solzinho lá ah é bom e outro se movimentar também é. e e cara eu sempre fui conversando com Deus e eu disse pra ele assim, olha, cara, eu sei que demorei muito pra ver, né? Mas eu te agradeço isso que tu me mandou pra mim. É bom, né? Muito obrigado. E eu vou te mostrar que eu sou um grande guerreiro. Isso aí. E tá aí. Tá conosco contando essa história. É, é o descuido, né? Tu não pode descuidar. É. Tem que ir lá. Mas... Cara, eu saí de lá por ele. Pela pelas orações que recebia dos meus amigos da minha família. E era o que tinha que passar, né? E não foi só essa, né? Depois. <laughs> Dois meses depois veio uma nova. Uma nova pancreatite. Capaz, pinar. Porque é, depois a cirurgia, né, da cirurgia da, da vesícula acabou ficando uma sujeirinha no canal. Sim e essa pedrinha quando ela quando ela se mexeu e daí ela, ela flutuou ela Sim, mexeu tá ela canal. formou ela formou uma nova pancreatite eu tive que voltar às pressas para lá de novo e fiquei mais 11 dias lá é... Não foi o mesmo processo o mas mesmo também, processo sentiu a dor tu já sabia que eu já era... sabia e tal Sim. e já fica tudo histórico lá né Sim. então é... tive que voltar mas aí foi uma foi mais tranquilo assim graças porque era era tratar o pâncreas né era tratar ele então não precisava uma outra cirurgia e só uma limpeza né sim no canal para limpar bem e tal e e tia eu vou te dizer assim que exemplo a primeira vez ainda que eu fiquei lá é, os primeiros oito dias ali nesse negócio de pancreatite é tu só pode tomar água suco de gelatina sabe nossa combinado eu perdi 15 quilos. Em oito dias. <laughs> mas eu volto a dizer, não se descuide, bem, né? Bem. Cuide, cuide. Tem uma dorzinha. Eu xaropei, devendo que os guri falam alguma coisa. E, cara, me investiga, veja o que é e tal. Ah, mas não é, custa, né? Não cara? custa nada. Não custa vai, aqui, Tira tá? um. E, e assim, cara, isso é uma coisa que aconteceu comigo, mas eu vi muitas coisas lá dentro, lá. Pá, tu tá louco, bicho. É. Sabe? Que, que eu, de certa forma, olhava e pensava assim: Poxa, eu acho que isso aqui não é nada pra mim, cara. Do que eu tô vendo aqui dentro, é. sabe? Pessoas com... Assim, com uma situação muito pior do que eu tava passando lá. Sim. Sabe? Tomara, Deus, que tenham todos eles também vencido E... Então, cara, saí de lá. Nas orações dos, dos amigos. Eu nunca divulguei nada daquele negócio. Eu não, eu não divulgo. Não... Eu gosto só de coisas boas. Mas, claro, daí um comenta aqui, outro comenta lá, né? Sim. Então, eu recebi muita mensagem dos meus amigos, vídeos da turma apoiando e tal, estando junto nessas horas e... Então, eu tenho certeza, né? Deus, a minha família, meus amigos todos que se manifestaram, que me tiraram de lá. E, claro, né? Todos aqueles anjos lá, enfermeiros, todo é. o quadro da, da enfermagem, os médicos que... Que me trataram super bem lá e tal. Inclusive, na última noite, um dos enfermeiros era baterista. O cara já era aposentado. Capaz. Tava fazendo por, mais por paixão, sabe? O cara Sim. que. Ele falou. Porque ele enxergou o baixo no canto lá. E perguntou o que, que era. O que tá fazendo com isso aí aí? <laughs> Daí hospital. nós chegamos lá, né? Sim. Daí conheci um cara. Um cara batalhador, assim, que já tinha feito. O trabalho todo dele, tinha aposentado, mas estava fazendo hora extra. Uhum. E que tocava batera e, e também fazia o. o é... Uber. Uber. <laughs> tinha umas coisas muito bacanas lá. Alguém que já tinha a, ido a baile, encontrei por lá, então. Sim. Lá foi uma fase bem. Bem complicada, assim, mas estava escrito, né? Acho que estava escrito tinha sim. que passar, né? é. é. O homem velho lá, ele não graças a Deus a gente não sabe quando vai ser o nosso quando vai ser último dia é. né mas o bom é a gente tá sempre se cuidando e tá do lado dele tá? é, tem, tem que se cuidar sim. e eu já e eu não sou de de, de de incomodar ninguém sabe sim então que nem a Mônica dizendo oh, amanhã eu tô indo aí vou levar o Matheus para te ver e tal ah, eu disse eu, eu sei que a gente tem saudade né ele também tá e tal mas não precisa vir aqui. O Jorge queria parar uns futebol dele lá pra uhum. ir lá me ver e tal. Capaz. Pai, eu tenho um jogo domingo ali e tal, mas eu não vou. Vou ficar contigo domingo aí. Jamais, cara. Vai pro futebol. Vai pro futebol. Aqui é pra nós sentar e ficar batendo um papo e tal, passar as horas, mas é, né? Uhum. Outra hora tu vem. Não deixa de perder um negócio desse pra vir aqui. Aqui já tem o pessoal pra, preparado para isso, né? E, cara, resumindo, venci, graças a Deus. Amém. Venci. E... E o que eu puder assim dizer para os caras, se cuidar os amigos, se cuidar. Claro, né? ah, olha, não força muito, vai devagar. Muitas é, vezes a gente acha com uma dorzinha Eu passei por uma agora há pouco tempo. Ah. é. Mas eu vou, eu vou, vamos se dar uma recuperada, tirar uma água do joelho. Vamos. Vamos dar um, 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 uma pausinha aqui, mas a gente, é, eu costumo dizer, a gente vai dar aquela ah. faturada e daí a gente já tá voltando. Perdão, viu? Eu quero... Vamos voltar com outro ambiente. Eu não gosto dessas coisas meio. Deixou assim. Não... Posso te dizer uma coisa? Mas vamos voltar mais alegre na sequência. Tá cheio de mãozinha aqui, agradecendo a Deus por tal amigo aqui. <laughs> contando história. Né? Cursada, vamos faturar porque a gente precisa manter o leite das crianças. Tá? Cara? <laughs> vamos botar. Oi, galera gauchada. Uma das maiores tradições gaúchas é o nosso churrasco do final de semana. Mas sabemos que um bom acompanhamento tem o seu valor e apresento aos amigos uma nova experiência pro teu churrasco tche. é o pão da molino alimentos tem pão de alho e pão de cebola te chega na lf bebidas na avenida itaculumi 1054 no bairro barnabé em gravataí o pão da molino alimentos é uma nova experiência pro teu churrasco tche. JB Acordeões, a melhor loja online de acordeões do Brasil. Trabalhamos com modelos diversos, novos, seminovos e usados, totalmente revisados e com garantia de compra. Oferecemos também acessórios como captações, bags, alças e muito mais. E para você que deseja aprender, disponibilizamos aulas de acordeão para todos os níveis, do iniciante ao avançado. Contate JB Acordeões pelo Instagram ou Facebook, arroba JB acordeões. Ou também pelo WhatsApp 51 98157 5015 Esperamos por você Azagurizada, velha buena JB Acordeões, a maior loja online de acordeões do nosso Brasil Do nosso mundo, velho de Deus Grande Juliano Borges, aquele abraço, meu irmão Tamo agarrado, tamo junto também mandar um grande abraço ao Web Rádio Pampa e Cordiona, meu irmão e amigo Edson Brito, naquela divulgação véia Osca, aquela parceria Buena em Quantia. Mandar um abraço, meu Pago Sul, aquele canal velho medonho, Bagual, que, regi que registra os fandangos do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, meu grande irmão e amigo Litrão, tamo agarrado, meu irmão, sempre, sempre na peleia, com muita notícia boa. Também... Por último, e não menos importante, aqui bagual. Esse aqui, esse, aqui é, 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 esse aqui tá sendo minha tortura. Esse aqui eu tô ganhando peso de, de lambuja. Molino Alimentos, o pão de alho e pão de cebola pro teu churrasco. Só vou dizer uma coisa: te prepara que tu vai ter que comprar mais pão do que carne. Por um lado é bom que sai mais barato, que tá feio o negócio. <laughs> Pessoal. Fui lá, tirei a água do joelho. O Pinal já tá voltando aí daqui a pouco. Ó, já tá chegando. Antes de mandar os abraços, eu quero passar para todo mundo aqui o que o Litrão me passou: informações do nosso Yuchê, do nosso canal Yuchê. Eu digo nosso porque, né? É nosso. Nosso, nosso, nosso. Que é o seguinte: ele me passou as informações aqui que é, é muito show, ó. Só para avisar. Né, que ontem nós batemos o recorde de inscritos no canal em um dia, de 118 inscritos, em um dia, em 24 horas. Agora ele acabou de me passar a informação, nós tínhamos batido o recorde ontem. Hoje batemos o recorde do recorde com 165 pessoas de ontem para hoje inscritos aqui no canal. Muito obrigado. Também ele ressaltou que ontem também foi né, o nosso. O nosso recorde de visualizações, né? De views, 16.200 visualizações. E de ontem para hoje, nós batemos a marca de 34 mil visualizações. Muito obrigado! Quando eu digo que esse canal é a Casa de Vocês, a extensão da Casa de Vocês, podem ter certeza que as portas estão abertas a cada um de vocês se a chegar. Porque a ideia é nós conhecermos estas pessoas. Esses artistas que muitas vezes estão ali apoiando um outro artista. Eles que têm muita história, eles que têm um carinho pelos fãs, pelos amigos também. No final do baile ficam conversando, tomando um cafezinho, um 0800, né? E muito mais. Não, aqui eu vou ter que mostrar, ó. Opa! Vou ter que mostrar aqui, ó. Cadê? Cadê o pinalho, velho? Aqui, ó. Ó, ó. Olha ali o que, é que ele tá abrindo, ó. <laughs> Bagual, velho, tocando um vinho, velho, medonho, vou ter que contar, meu galo, olha, esse... Oh, esse. Presente ah do tio Henrique? Presente do tio Henrique? Ah, ah o tio Henrique é com certeza mandou, mandou, mandou conversa ali, o tio Henrique, ah. aqui, cadê? Olha ah, lá, ó, é ó Henrique, velho, presentinho, é a... tá, mas ele mandou só o abridor ou o vinho junto? Mandou o abridor, o vinho, eu tive que fazer aqui. Ah, cara, capaz, é bah, vamos falar do vinho já daqui a pouquinho, já, vamos falar. É. Tia Gurizada, enquanto o Pinali tá... Eu tô dizendo, o homem é total flex, viu? Patrô, tá, <laughs> ah, ô patroa, traz uma tacinha para experimentar o vinho aqui também. Pode vir. Então, Gurizada, sobre esses números, eu só tenho a agradecer a cada um de vocês. E estamos batendo recordes em cima do, de recordes, porque aqui é a extensão da tua casa. E a gente vai sempre fazer de tudo para trazer essas feras, pra gente conversar. Pra gente saber da história desses grandes músicos do nosso Rio Grande. Pessoal, é o seguinte, vamos mandar, vamos lá pro, pro... eu vou lá pro, pro YouTube, os YouTube. Aqui tem muito recado, pessoal chorando junto com o Pinali, faceiro também por ele estar tá aqui, tá? Assim ó, tem muito recado, vou ler uns nomes, mandar alguns alôs aqui, tá? Jonathan, gauchão, tá por aqui, boa noite, Daniel, ah, meu queridão, amigo... Jorginho passando por aqui para confirmar a audiência e dizer que eu tenho um carinho muito grande por este baita cantor, comunicador da nossa Bengalú. Ah, <laughs> que alegria. Então, eu, vai fazer o tendel depois, né? Mas. Deixa eu. <laughs> tô aquecendo. Tá, tá. E o homem é. Tô dizendo como é total flex, rapaz. Tô dizendo. É baguala e meio. Alô, lá, falou na taça lá e veio, ó. Faça a mão, faz favor, meu amigo Pinali, que tal? Meu amigo Fernando Pereira, mas ah, Fernando, velho, ele me mandou lá no. Eu tenho que ler o recado dele. Porque ele tá lá nas Argentinas, rapaz. Ele tá pilotando a máquina. Tá pilotando o. O, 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 o Transformer dele lá, rapaz. Torto e direito. Pô, pela Argentina velha de guerra. Tem que achar ele aqui, achei, ó. Ele manda um abraço pra família lá no Brasil, diz ele, ó. O José Felipe, meu filho, e a Ariane, minha esposa, lá em São Borja, que estão conosco aí. Grande, Fernando Velho. te cuida, meu galo velho. Bom trabalho, e obrigado pela, pela companhia conosco aqui. De coração mesmo, é um amigão. Eu, o Pinali fez o disparo, ele disse: ó, oh, recebi aqui do Pinali, mas manda meu abraço para ele aqui também. Obrigado. tô na audiência. Obrigado, meu irmão. Ele que tá lá na Argentina. Eita, meu amigo Paulo Oliveira, o Leovani. Leovani tá por aqui também. Raul Lima, Marcelo Minossi, grande dançador, tá? Ele aqui, hashtag voto a Daniel. Marcelo <laughs> é a taura, Não, esse é dos nossos. Já veio aqui, já esteve por aqui conhecendo. O rancho, né? Nós as vacas gordas, nós assava carne. Ah, é. é? hoje tá mais light, mas tamo, é. não ficamos pra trás. A Magda tá por aqui também. Mandar um abraço pra ela. Magda Pinali. Conhece? Amana? A Mana. Se a família não apoiar, o que, é que seria de nós? Olha, é, guerreira, tá sempre aqui, ó. Sempre Isso aí. Ô, Daniel, já começou mentindo. Ó, aqui, ó. Já começou, já começaram a me defamar aqui, ó. Pô, tá louco, cara. Mas eu tenho uma notícia. Ah, o litrão aqui. Hoje. Ele falou que íamos chegar... Ah, tu tá fazendo fofoca, Fedorento! Ah, tu tá assim? Então tá, eu vou abrir o jogo agora e o Pinali tá de prova e vai ficar registrado aqui, ó. Hoje eu falei para ele e vou repetir aqui, ó. Se nós chegarmos, né, se Deus quiser, aos 100 mil inscritos, eu faço o casamento da patroa. Ai. Eu caso com a patroa. Eu tô juntado, eu caso com a patroa. Deu. Tá registrado aqui. Vai casar com a Flávia. Vou, eu disse que ia falar. Fofoqueiro. Não deixa o cara tomar a frente animal, velho. O Maurício, o André, a Lia, a, Vivi, a Viviana tá por aqui, a Vanessa. A Vanessa Noga. Vanessa. Queridona, ô oh, Vanessa, um beijo pra ti, minha querida. Saudade dos fandangos na Curitiba Véia de Guerra. Que beleza. Juliano Volpato, buenas, Daniel. Esse Jorginho é um excelente músico e artista. Diria eu, referência do contrabaixo na música sul brasileira muito Aí, obrigado e meio. <risos> além <risos> de um baita gaita, ponto de respeito um abraço de Chicago, Estados Unidos Oi, ai, Deus ai, Deus ai, ô Juliano, depois me manda a nota do inglês do nosso, do Jorginho <laughs> bagualo vem. obrigado pela companhia pessoal lá de Chicago, Chicago. bagualo Pessoal do grupo, eles estiveram aqui, fizeram um tendel, uma baita, uma querida a Gabi, o maridão aqui tiver por aqui. Pessoal do grupo de Alma Gaúcha mandando aplausos. Ei, Jorge Gabi. Que Sensacional. Povo meu. show de bola. Minha amiga Vanessa Nunes, vamos começar com histórias deste grande músico, compositor, produtor do nosso Rio Grande. Decoração coração, um gigante. Grande, Vanessa Nunes, um beijo no teu coração, Ei, Vanessa. João. Ela que faz um trabalho. Excepcional divulgando a gente. É verdade. É O que seria de nós sem esse povo, Não. né, Pinale? Deus o livre. Aqui, ó, tu falou antes aqui, ó, tá, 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 tá o, tá o era aqui, ó. Meu amigo Felipe Frelix. Ah, tu tava sumido, né, meu velho? Apareceu de novo. Bem-vindo. Minha amiga Aline Fernandes, da, a, a Aline Fernandes por aqui, ó. Esse é o cara, um ser humano incrível. Voz inigualável. Baguala, Tu és merecedor de tudo que, que recebe, sair. Obrigado, papai. querido amigo. Esse aqui eu não sei Obrigado. se tu conhece, né? Botou aqui, ó. Abraço, meu irmão. Henrique Trazastro. Ah, <laughs> o Henrique. O cara é. do abridor, né, O cara do abridor, Do aqui, abridor, sim. só do é, abridor, é, o, também, né? É o gerente do, do Tia Fortes, né? É, o, o aqui, gerente, E, ó. Aqui, ó. Presente, Olha ali, presente ó. Presente, de defundido. Ah, tá, né? É, e é. já, já vai um abraço pra toda a nossa turma do tio Claro, claro manda. Faz a frente, faz a frente, Vem. vai contigo. Já recebam através do, do querido Henrique, recebam todos. O nosso carinho, o nosso abraço, toda a turma do Tia Fortes, verdade. essa gurizada que dia a dia né, estão junto com a gente, sempre fortalecendo um ao outro. E é um, é um grupo no WhatsApp que a gente tem o prazer de fazer parte. É verdade. Porque lá trata-se de música, de coisa boa, e é, é esse tipo de grupo que a gente tem que. Fazer parte, né? Verdade. Como eu faço também, né? Carinhosamente, com muita honra, de um grupo 100% Rádio Bem Gaúcho. A gente Exato. tem, já ah, citou beleza. nomes aqui, como tu passou pela Lia, Sim. a Vivian, é, a, a Vanessa mesmo. Uhum. Essa turma ali também, estão sempre vestindo a camisa com a gente, sempre fortalecendo. Então, vai um abraço para todo esse povo aí. Asa! Como eu costumo dizer, gente boa junta gente boa, né? Só eu, retardado, que vem gente boa na minha volta. <laughs> Mas tá bom. tamo grande, tamo grande que nem se diz Tá, um, a o Daniel Farias tá por aqui. A Magda Pinalha aqui, ó. É tudo eu, tudo eu, tudo eu. <laughs> que tal? Meu amigo Fabiano, Aline, Elise tá por aqui. O João Correia tá por aqui também. Lages, as ah, o bem, pessoal véio. de Lages, velha da guerra. Ah, baguala, uh, E tem o vinho. Ó, oh, o Litrão não tinha visto ainda. Ele perguntou: e tem o vinho. <laughs> Ah, o pessoal perguntou aqui, ó, como é que foi o 0800 na... Como é que foi o meu 0800? Bah, agora? top, top. <laughs> Cheguei aqui, já tava prontinho. O Pretinho esperando o cafézinho, top. Na verdade, eu passei uma térmica, eu não sabia eu, se não, ele ia demais, ou ia de menos. Eu, ia de eu mesmo, já né? sei que ele, né? já inclusive, então, vamos, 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 vamos continuar flex. Vou <laughs> chegar nele de novo. <laughs> vou banidade. chegar nele de no... Ah, jabucho, né, Tio? <laughs> <laughs> agora tô bom, né? Agora... <laughs> tá louco. Olha o atentando pessoal. Pessoal, vamos compartilhar o podcast. Quem sabe chegamos a 8.300 inscritos no canal hoje. O homem botando pressão. Tamo junto, Litrão. Vamos vamos, vamos fincar ali fogo. Meu compadre, Cláudio Ferreira, tá por aqui na audiência. Será que hoje a audiência será curta hoje? Tá? Temos que passar para amanhã também. Uhum. Tamo junto, meu compadre. Tamo junto, obrigado. O Luiz. Uh... Dial... Dialeto Gaúcho tá por aqui também O Maurício Aline, Paulinho Ah, o Paulinho Paulinho o... Mio... Mio... Mione, o... Mione? É. Isso, eu Mano. sempre falo errado o nome dele Paulinho ah. Mione na audiência, que é o grande Jorginho Ser humano impar Músico <laughs> maravilhoso E a gente vai falar o que dele daí, né ah, eu le eu Lembramos no, no início da história lá do Grupo Fandango Sim. Que ele produziu o um disco Conosco lá e tal E é um disco maravilhoso, onde tem uns arranjos vocais nas músicas elaborados pelo Paulinho. É uhum. sensacional. Essa época ali, Tchê, aprendi muito com esse Taura lá, viu? Pá. Ele. É... <laughs> tá aí, né? Tá aí o Paulinho. Né? É, o grande tá Paulinho, xaria. Um abraço, queridão. Fica com Deus sempre aí. O Pinali, eu não preciso avisar, né? Matt é ficha, né? Ah, tá valendo? É? Claro! É ao vivo, o comer é ao vivo Já também. É <laughs> Pinali, velho. Ó, o pessoal aqui, ó, dando risada da imitação do Queen. Oh. <laughs> Vocalista do Queen aqui, ó, bicharia. <laughs> uh, quem mais tá por aqui? O Wagner Amaral. Grande, top, grande pessoa, músico, sem comentários. O pessoal tá enlouquecido aqui com, com o Pinalho, velho. Grupo Querência na audiência, bah. grande Jorginho. Um baita abraço, meu irmão. Obrigado, gurizada do Querência. Mateus, toda a turma lá. Sensacional né Passou aqui, tu sabe, né? Eu já te avisei, não vou estar, tá, uhum. não vou ser melo, né? mas tu sabe. Meu grande amigo, parceiro que vai estar com nós aqui agora no próximo mês, Michael Ivan, uhum. Buena, sou fã deste homem. Um forte abraço, meus irmãos. Obrigado, Obrigado Michael. Uh, o Michel, o, o Michel, o Miguel. Tá por aqui. Olha aqui, rapaz, o Camarguinho, Lisandro Camargo, mais ah, ah, grande amigo, grande Jorginho, grande Daniel, abraço. Que abraço, pessoa maravilhosa. Querido, velho, obrigado. Tem umas história nova pra te contar, Camarguinho. Tem <laughs> umas histórias novas. É, bola uma gravação e leva ele, que é. deu, né? Tá feita as história. o <laughs> um cafezinho pretinho, é, é tá feito. Pessoal do Tchê Fandango, grande Jorginho, nosso produtor, grande amigo do. Grupo Tchefandane. Tchefandane, passo fundo, guisada boa Que beleza, Tchefandane. Maurício Terres, está por aqui também. Boa noite, grande músico, grande pessoa. Na última vez que nós falamos, foi em Torres, no bus. Hum. Casa Noturna. Um forte abraço do Cafu Batera de Torres. Mas, ah... Parabéns pelo programa. Valeu, Maurício, velho. Um abraço, queridão. Meu amigo Michel Cunha mandou um, um, um super chat, mas né, a gente garante uns dois litros de leite, né, tio? Mas Deus o livre! Buenas, tio Daniel, hoje a prosa está para lá de especial com este amigo de longa data, grande Jorginho Pinari. Alguns bailes, lanches, tragos e boas conversas. Um abraço do amigo de Joinville, Michel e Andressa. Ah, é um, oh, um casal rapaz. maravilhoso. E quando a gente toca, João até na região toda ali, né? Uhum. Bem por ali tudo. Eles vão, participam e, claro, tem no final sempre um 0800. De vocês deram um lanchinho. Muito bom. Obrigado, um beijo no coração de vocês. Fechou o bicho velho. Hum. Ó, o litrão tá bem louco. O litrão para me incomodar, vai trabalhar o Litrão. O litrão tá nos números. Tá, o litrão tá. vai. É, pega uma enxada, vai capinar um pátio, antes que eu me esqueça. <laughs> Tchê, tem muita gente aqui, ó. O Lucas. A Lourdes está por aqui mandando aplausos. O Beto Antunes, grande Pinali, baita, baita referência como músico e pessoa, um dos tauras do nosso Rio Grande Velho. Seguimos aqui por Farrupilha. Só espiando na TV, o amigo. Mas que é <laughs> Não, tem uns quantos aqui. Obrigado. Fábio, Lucas, o João, o Kleber. O Raul ah. Lima tá por aqui, ah, o Raul Beto, Lima. Beto, Fernando, rapaz do céu, tem uma cacetada de Natália, Gabi, pessoal do Roda de Chimarrão. Aqui, eita nós. mais gente chegou aqui, me perdi agora. Ei, cadê você? Agora foi, eu perdi a gata cacinta apareceu ali não apareceu? A minha amiga Lia Cardoso mandou um superchat, valeu Lia, obrigado, mais dois litros de leite. Ah, a, a... Eu digo dois porque não é porque tá caro é que o YouTube fica com a metade. Alia, o Adão, o Santa Clara do Sul, que aquele abraço para vocês também. Obrigado Santa pelo carinho. Santa Clara que do show, Sul, muito obrigado pelo carinho, são maravilhosos também. Que show, Beijo. Terezinha Machado tá por aqui também, mano. Ah, um Abraços, ah, beijos aqui. Amei. Terezinha abraçou. Amei o que ele falou da enfermagem. Somos assim mesmo, uma grande família. Olha aí, cara, que show, cara. o meu respeito. Que que show. Marcelão Machado, Grande Jorginho baita entrevista Daniel, obrigado pela audiência meu galo, muito obrigado pessoal, vou dar... pessoal lá a uh, Foz do Iguaçu nos acompanhando Azar. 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 que tal meu galo e tem aqui, eu vou ter que dar uma passada no, ó oh, o Tia Ford estão tudo loqueado na cabeça <risos> <risos> mandando foto, Henrique o canudo, o canudo andou pulando, acho que o canudo andou pulando a cerca ou fazendo coisa que não devia, tá com o pé enfaixado aqui o boca mesmo, só <laughs> Que barulho. Não, mãe, vou bem que é o pé. É. O Litrão mandou um, né? O que tu fez é bosta. <risos> <risos> ó o Henrique grudado no vinho lá também, uh -huh. o Henrique velho. Ah, lá. Mas, ó. Ó, ó, o vizinho, viu? Ele toma sozinho, não me oferece? Não, eu ainda não tomei. Ah, tu não tomou não, ainda? Eu, eu deixei ah, ele por aqui que porque eu, eu vou esperar tu. Tá, Fala... Mais uns abraços ali, porque eu quero. Eu... Eu... O primeiro gole é pra nós comemorar o um negócio. Hum. Ah. Eu vou ter que dar um jeito num, num copo, então. patrão manda um copo pra nós aí, por favor. <laughs> vou ter que vou dar um grito aqui, né, tia? Meu amigo, ao que o Michael Ivan mandou um alô, assistindo. Sou muito fã do Jorginho. É excepcional músico. O Michael por aqui. Meu amigo Vinha lá da nossa capital, a Porto Alegre, Via de Guerra. Tá anotado, diz ele. Tamo aqui na companhia. Pessoal da WG Turismo, boa noite, tudo certo na Nico, velho? Tamo na audiência? <laughs> é, o pessoal vem aqui e fala meus apelidos, fica, né? Fica, né? Fazer o quê? O Tchê Velho da Rosa lá de livramento Eita, nos acompanhando. Tchê, esse é Bagualo, um grande, é Wagner caura. Tchê Velho da Rosa. Obrigado pela companhia. O pessoal de Tramandaí nos acompanhando, nossos familiares aí. Pessoal espalhado por tudo que é canto. Ah, não, O Litrão vem me sacar. O Litrão, essa eu não caio mais, tá? Troca, vira, vira o vídeo, vira a fita aí. Para de incomodar. Tem um rapaz que mandou pra mim. Mostra o áudio pro Jorge. Eu vou confiar em ti, Galo. Véio. Vou botar o áudio aqui. Vou confiar em ti. Lá. Se tu me sacanear, ah, eu não converso mais contigo. <laughs> eu não te consigo contato pra entrevista. Vamos ver. Vamos botar o volume aqui primeiro. Hum. <laughs> Meu querido amigo Daniel Vargas. Que alegria estar falando contigo mais uma vez. Entrega meu abraço aí pro Jorginho, tá? E Cruz Alta, tenho muito orgulho desse rapaz aí. Tá? Obrigado por ter feito a minha infância um pouquinho melhor e muito mais feliz. Abraço, meu querido. Fica com Deus. Azar, bicho, velho, o Leandro, o Leandrinho. Leandro. Ô patrão, obrigado. Aí que bonita. Sensacional. O Leandrinho, o Leandrinho, ele que tu passou o contato e a gente já trocou. Vamos fazer uma entrevista é. lá no programa dele, muito show. Aí é. ele já queria ver, vai ah, e tal, tá Daniel e o fulano. E, Não, peraí que eu te consigo o contato. Já conseguiu eu... entrevista também. Leandrinho, bah, estamos maravilha. aqui para somar, né? É verdade. O, Le o Leandrinho gente. foi aluno da minha mãe. Ah, ele aluno, me comentou Foi aluno aulas, da minha mãe. Foi aluno gente, da, da, é. da tua mãe mesmo, ele comentou. Tocamos, fizemos alguns, alguns toques de violão e cantiga lá no, é. lá no Dom Antônio Reis, a escola que a gente estudou lá. Maravilhoso. A, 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 a tua mãe a tua mãe já, já, já vinha da música Já antes e, e dava Na, aula? Não, isso. A, a música da mãe é em casa, tipo, que nem o pai. Cantava uhum. umas coisinhas em casa assim, né? Mas a mãe foi professora. Bah. Se aposentou como professora. A minha irmã é professora. Uhum. Né? Só eu que não tenho. Eu não tive o dom de. Professor. Mas precisa? <laughs> eu não tive. Ô, cruzada, precisa? É. Não precisa? Não precisa? Deus me. Eu, eu vou furar um os olhos. Não, não, vinho aí. Viu? Eu quero, agora eu quero ver. Tô curioso pra saber o que nós vamos. Eu tô curioso pra saber o que nós vamos comemorar. Aqui nós faz ao vivo. É ao vivo, ao vivo, ao vivo. Se depois começar a trocar a câmera errada, a culpa é do vinho. Tá? Ah. <laughs> não, vamos comemorar o seguinte. Ó. Primeira não? coisa. Saúde. Amém. Saúde. É, primeiro, agora nós vamos comemorar esse encontro que já fazia há muito tempo. Verdade, né? Ah, aí se encontra nossas famílias. Amém. Mas nós temos que comemorar aqui todos esses números que tu estás recebendo aqui, que o Leitão está te passando <laughs> Obrigado, aqui, meu irmão. Porque Obrigado. como vem um recado ali. Quem faz coisas boas tem que ser merecedor de coisas boas. Então, isso que está acontecendo para ti hoje, com esses números todos, é, é o resultado do trabalho que tu faz, com dedicação, com um compromisso e com qualidade. E que nós temos que ter isso. Então, esse brinde é a tudo isso que está acontecendo aqui e que vai acontecer ainda muito mais. Amém! Eu tenho certeza <laughs> que tem coisas que tu não imagina que vai acontecer para ti, com o Iwache, mas vai acontecer. Amém. e Muito mais. Com certeza. Ah. Tá onde, Amém. A todos nós. A nossa saúde, a saúde de todos que nos acompanham também. Barbaridade. Eita <laughs> nós, hein? hoje que eu vou dormir com os pés encharcados. <laughs> que bom. Bah, me deixou sem jeito agora, cara. O que, que eu falo? Tô perdido. Comemorar a vida. Os amigos, amizade. tem Pior que já era para nós ter se encontrado já. Né? Me nunca batia a agenda, né? Aí veio o Rafa, daí, não, Daniel, vamos ver, vamos ver. Mas graças a Deus a agenda bem corrida, né? Eu queria, eu tava programado que eu queria vir no dia 26 do, do abril. É sério, o a... é teu aniversário. Meu aniversário 26 de abril e aí tu falou, tem uma data 26 de abril numa quinta, eu digo é é minha, não terça. Terça-feira. Na terça, eu digo é a minha. É meu aniversário, e essa pois é essa data eu ia quero ganhar o um presente do Pinal e vim comemorar aniversário, o aniversário cara. conosco aqui. No fim a gente se embretou lá com a, com a turma, né, com a As banda, gravações então, lá com isso. o Fábio Oliveira. O, de Fábio, campeão, isso, Alma é. lá, grande parceiro, vai vir também. É sensacional. Parceirão. É outro camarada que faz um trabalho bonitaço, de é. qualidade. Incrível. Olha, som, imagem, produção, muito top. muito é, é, é assim, ó, referência também. É. Os trabalhos que estão sendo feitos aí na Música Gaúcha. Ah, o parabéns. Fábio, ba, baita pessoa. Volta e meia, ele vem a Porto Alegre e diz: Daniel, eu vou, vamos, vamos casar essa agenda e vamos fazer ah, ao vivo para nós tirar uma ingresso. febre, vamos ver. E merece, a porta tá aberta para todo mundo que ajuda, que de uma forma ou de outra tá nos ajudando a esse algoritmo chamado Gauchismo dentro da internet. Isso. Porque como a gente tem conversado, o pessoal que acompanha, vê cortes e tal, a gente vê que, infelizmente, a mídia que nós tínhamos antes se fechou muitas portas, principalmente as rádios, né? Sim, sim. Se fechou muito e nós vamos levar nossa música para onde? Vamos ter que pender para a internet. Porque querendo ou não, a, a, eu acho que a pandemia veio isso para mostrar um pouco para os gaúchos Sim. que tá ali à disposição 24 horas. Como Verdade. eu tenho visto, muitas vezes a gente termina. Eu, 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 eu não vou falar o artista, mas o artista é muito preocupado. Bah, espero que eu tenha te dado muitas visualizações, Daniel Bah, não sei o que, coisa lá. Eu digo, Tchê, o importante é o registro. Tá registrado e tal. No outro dia, simplesmente o podcast estava em duas mil visualizações. Entendeu? Muita gente a gente se preocupa com números, sendo que a gente tem que se preocupar com qualidade de quem vai chegar aqui. Eu não me considero um apresentador. Eu aprendi a falar tagarela com a música. Não me considero apresentador. Só que o que acontece? É, como que a música chegou e Deus te ajuda e vai embora. Quem tem que falar é eles, não o apresentador. Essa é a ideia. Daniel, tudo isso está que tu tá tá falando mesmo, agora de, de não se preocupar com os números, como é que vai ser? Vai ter audiência? Não vai ter, não sei o quê. Isso aí. É, é a mesma coisa que o meu saudoso pai me disse: faça as coisas e não espere o aplauso de ninguém. Uhum. Faça. Fica com a tua consciência tranquila que tu tá faça dando o teu bem, melhor. Faça bem, se dedica, né? faça bem, não fica, porque pode não vir o aplauso. É justamente. Né? Pode ir fazer o quê? Acho que é melhor a gente se preparar para não vir do... e, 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 e de repente ser surpreendido. Faça, né? faça as coisas. Só faça, daí, se tiver que te aplaudir, vai ser decoração que vão te aplaudir. É verdade. E eu, eu, eu comentei aqui e, e na tua linha de pensamento, a gente já conversou alguns assuntos. E eu sempre tive a preocupação em cima do palco de tocar para o povo. O músico é o um espectador, tudo, mas é que nem o Paulista falou se ele puder, ele, mínima coisinha, ele vai te criticar. Uhum. E eu, quando comecei esse projeto, a ideia é trazer a história dos músicos para chegar nos fãs, no povo. Sim. Só que eu vejo hoje o fluxo, o movimento de gente. Que a mesma hora que tá chegando o povo, tá chegando muito músico. Sim. E isso me preocupou um pouco no início, quando eu comecei a ver isso. Músicos entrando em contato. Parabéns pelo trabalho, a gente precisava Sim. disso. Tem essência isso, sei o quê. Bah, que baita programão. Eu, eu sou, a, a gente, a música, é meio crítico. Então eu sei que tem coisas para melhorar. A gente tem que seguir. Só que é o que dá para nós fazer Vamos dar o nosso máximo. Vamos tentar tirar ah, 110% de tudo. E, dá, e nada forjadinho, né? Não. Ah, muito boa noite, grande prazer. Não. É, hum. Ei, tia, como é que tá? Tranquilo. para quando cruzar na rua, bah, tu é um cara do podcast. E aí, tia, como é que tá? É. Bem, tranquilo? Essa é a ideia. Autenticidade. Infelizmente, há a, a, a mídias, a mídias pra nós assim à disposição que ficam uma coisinha muito moldada, né? E de repente não te dá tanta abertura. Porque. A, é muito fácil tu bolar uma ideia e seguir num, num, num projeto, numa linha que é 100% certo. Então Sim. eu digo, vamos arriscar trazer um podcast pra esse povo aí, pra essa gauchada, esses músicos aí que estão. Que muitas vezes ficam, tipo, tem um grande nome e eles estão ali, ele é a base do grande nome, Sim. né? E são uhum. grandes nomes também. E, okay. cara, eu tenho que te dizer uma coisa. É mais um grande nome que senta nessa mesa a tua pessoa. <laughs> Sem palavras. Agradeço, não tem que pedir desculpa de nada. A gente tem momentos bons, momentos ruins. Sim. E dividir isso, tu não tá dividindo comigo, não tá ficando um registro ali para, Ai, tá se vitimizando. Não, é pros fãs saber que é aqui que a gente sofre e passa na pele. Que muitas vezes a gente sofre uma dorzinha e não quer abandonar aquilo que a gente ama lá em cima do palco, E tá o contato do povo. Ó, agora eu vou chorar. É. Isso é essencial, entendeu? É. Olha, é... eu. Né, a vida toda eu procuro sempre estar tá de bem. Eu gosto de alegria. E... O momento que a gente passa, porque é, é, eu vivenciei aquilo ali, né? Sim. Então tem, tem coisas que vão ficar sempre na minha memória, uhum. da, da batalha, da vitória, da luta. É, de ver aquele povo todo ali vestindo a camisa junto com a gente, ali, sabe? sendo família junto, é, o pessoal todo da enfermagem. Então eu, eu acho que... Para quem é ser humano, acho que é quase que impossível, cara, não, não se emocionar. Né? Mas eu, que nem eu te falei, né? Ah, aquele foi o momento ali, agora vamos voltar pro, pro segundo quadro aqui com alegria e tal, que, que é isso mesmo que a gente tenta sempre passar, né? Sim, e automaticamente somos seres humanos também. É. É né? automático. E a gente sabe, porque assim, são, são exemplo, o momento que eu passei, é, quantos não passaram? É. tem milhares só que a gente não sabe é ou é longe coisas que acontecem com pessoas de longe e que daqui um pouquinho pô agora é eu é. entenda então fica para fica a gente vive isso né fica na gente mas vai ficar uh, uma lição né uma Sim, lição o primeiro fica. o cuidado qualquer é. aviso vai ver é isso aí pela tua experiência não só na, na música <laughs> mas na vivência sim. os mais novos estão discutindo aqui ah, também cara. isso ajuda Veja, não que a né? gente não tenha que tomar um, um tombinho de vez em quando é bom para aprender né sim. afinal o que seria de um guerreiro sem as cicatrizes então, né para lembrar né verdade e aí a gente também aqui facilita um pouco a gurizada que tá vindo e tal né ah, aquele... é bom dá uma barbada. de vez em quando é bom final é eu quero história de baile coisa coisa assim que cômica Bah, <laughs> Cômica, tio. Deve ter tanta coisa, que não vai lembrar tem de tem Muita coisa, né? Uh, até esses dias que o, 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 Alan, o Alan Moreira teve contigo que lembrou do episódio do baixo, hum, que lá foi do, sensacional. Tu chorou, valendo. É. Não, é que aquilo ali já tinha passado de uma. Meia, de meia, não, de duas horas de baile. Eu já tô ali no palco e com, com um instrumento que me acompanha já há quase 20 anos. Sim. Meu baixo. E recebe lá o. Parceiro lá recebe um troféu de dançador não sei o que, e o pai, né? Vamos uhum. brincar, vamos fazer uma brincadeira, vou passar o tempo aqui e digo pros guris: não, entrego o baixo como fosse presente e tal. <laughs> o João ainda quase molhou meu baixo, jogou uma água por cima ali, <laughs> quase, peclaram, claro. Viu? Mas tem muita coisa que acontece, né, tio? Ah, dos parceiros, nem sei se os parceiros. Eu vou contar daqui. <laughs> Deixa eu ligar aqui, o pro... Borges, eu vou contar lá da, da festa do músico lá. Conte Eu, nos, não nos nada. <laughs> festa do músico em Tucunduva. Ah. Aí é música e futebol. Daí. Uhum. Festa de músico, né? A festa desenvolvida pelos atuais lá, uma festa muito bacana e tal. Ah, legal. E a gente estava lá. É, é folga. Então tu tá de folga, tu pode tomar teu traguinho, né? Tu, uhum. dia... e, e começamos a saborear uma, uma cerveja por ali, antes de um jogo de futebol. E o Juliano Borges também. Ele já saboreando um pouquinho a mais que nós. E aí, cara, começaram as escolhas dos times. Daí lá, quem é goleiro? Vem aqui, Pô, o, o lateral, o zagueiro, papapá. Uhum. Entra na fila aí, vamos sortear os times. E o Juliano se propôs aí jogar um futebolzinho no gol. Ai, ai, tá, ai. Só que o seguinte, ele já tava faceiro. Ele já tava bem faceiro. Os pezinhos Muito. <laughs> Muito faceiro. E aí é o seguinte selecionaram o time e ele entrou com a número um nas costas Ai, goleiro Deus. titular e aí é o seguinte, o time de lá se ajeita, o primeiro jogo já é o do time dele né, o time de lá se ajeita ele se ajeita daqui ele, e, ele, e ele inventou de dar uma aquecida, uma alongada só que ele, e é o seguinte, ele só chegou na goleira encostou o copo, de, de um copinho assim, uhum. de serra. do lado da goleira uhum. pro lado de dentro inclusive e resolveu dar uma alongada. E aí no que ele forçou para cima para agarrar, que assim, ó, e se alongar, ele escapou as mãos e caiu na Escapou as mãos e caiu no, na goleira? Para dentro, dentro da goleira. Para dentro da e ali ele já foi se embretando, se enredando, uma perna aqui, uma mão aqui, assim e tal. Sim, ele na, na, na Se Sim, se enliou bonito, rede. tá? E o detalhe chegou um do, um do time dele, Cara, é o seguinte, ó, eu acho que nós temos uma mais já aqui. Quem sabe tu tu joga o segundo tempo para nós. Deixa o peazão ali, o peazão é fome que atacar ali, não sei o quê. Tu joga o segundo tempo para nós. E ele já aqui, faceiro, né? Não, não. Tá, vou mais esse meu copo. Ele pegou. Os caras levantaram ele é dali, né? Sozinho. <laughs> ele, ele falou ainda, ele linha na rede. Uh -huh. Falou respondendo os caras tiraram ele dali e ele foi até o até o juiz reserva, que estava do lado de fora, sentado ali, sentou ele e um outro parceiro e o juiz, pra ele degustar o, o resto da cerveja que ele tinha, assistiu o, o jogo e voltar pro segundo tempo. Uhum. Que daí era ele, tava tratado assim, né? Sim. Daí dizia ele, cara, quando eu vi, já tava no terceiro jogo lá. <laughs> Cortaram o Borges do jogo. <laughs> e nem fizeram questão de chamar, né? Mas tá louco. Porque é, mas... esse joguinho aí, essas brincadeiras, ele estreou perdendo para a Rede, é empatar com quem? Né? Re... Viu, vai empatar com quem? E esses jogos aí de de, de, de de turma, de banda e tal, é uma brincadeira, mas não é, né? Que, que só é, vai só vai é. ser botar quem joga. Claro, os faminhos, Aí quando os caras é. viram ali que eles estavam com um a menos, com um goleiro a menos ali, eles uhum. foram descanteados, né? Pode se goleiro mas tem muitas é, coisas que acontecem, né, tia? Nós tivemos um parceiro uma vez que caiu no palco também, uh -huh. na abertura e destruiu o vocal porque ninguém conseguiu cantar, né, é é Mas seguinte. é recente? Não, é da é... turma de agora? Não, turma passada. É. Não sei se dá para falar o nome dele, vai? Pode, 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 fala, fala. A gente promete que não vai, a gente promete que não vai contar para ninguém. Vou fazer um show em Santiago. Uma época ali que estava acontecendo o show, o, o show do, do sul. Uhum. Era nós, o Candeiro, o Zaldilio Magrão, é, Ivonir também tava, uma época, Minuano, com o Minuano também. E tiê eles armaram o um palco ali, ó. E o Linko era o, o Gaita que vinha depois. Estava uhum. sempre cantando, mas o Gaita que vinha depois, né? E aí o seguinte. <laughs> Puxamos a abertura ali para fazer é o meu Rio Grande do Sul céu assim ah, céu, tem vocal né começamos a intro, a intro ali só deu aquele <laughs> barulhão assim nós olhamos, tava só o linko com a cabeça pro lado de fora assim <laughs> do palco baixo aquilo que ele se machucar os caras botaram um tapete no palco só que aquele tá, para trás do cubo de da guitarra uhum. só que ele tava aberto um buraco ali e os caras botaram só o tapete ali. Não eu, sinalizaram com mais nada. Meu Deus. E o capaz que. Qualquer um que fosse passar ali. Caía. Ia cair. E a bola da vez foi o Linko. O ali. Cruzou e bom. Com e gaita de tudo? Não, ele, não, ele a ah. gaita vinha para depois, no, no segundo tempo, ele tava só cantando. Uhum. Ele, ele encostou para fazer o vocal. E entrou, né? Foi uma oitava abaixo. Foi uma oitava abaixo. Cara. Acabou com a abertura, porque daí no, tu pega aquela cena ali não tem quem sem controle, né? Não tem Sim? quem sem controle, tia. E você foi. Você foi. Com um tapete e tudo. Um tapete. Tudo. Aí claro, deu uma brincadinha que tava ajeitando um cubo atrás ali. lá pra base, né? <laughs> Só os bracinhos Só de os fora bracinhos. do palco. Mas, mas que invenção, Mas ó, Ramos, tamo junto. <laughs> tamo junto. Já te entreguei, mas tamo junto. O não sei se não foi filmado isso aí. Bah, capaz. Olha, bah. que é show do Sul naquela época ali. Não sei se não acham um que o registro aí, sim, né? Não, tu tá e fal... ele tá torcendo pra não ter o registro. <laughs> tu tá falando isso porque ele já passou por aqui. Claro. Né? Eu não posso vir aqui te entregar e contar as tuas, né? bata tá louco. O Pinalho, como, é hum. como é que foi entrar na, na. Como é que surgiu, cara, esse lado comunicador da Rádio bem Gaúcho? Como é que foi? Surgiu isso aí? Pois então. O olha. Eu, eu sou um cara que às vezes demora muito pra, pra ver o. Tal do Facebook ali, sabe? Uhum. Mas mensagem, eu acabo me despercebido e esqueço, às vezes. E aí o Rafael Rigueira me chamou ali. Ô meu, eu... o Daniel Paim lá, de da de Bengaúcho, Gaúcho, quer falar contigo aí. Aí eu passei teu Asper, teu não, beleza, tranquilo. Vamos ver o que, que é. Vamos ver o que, que é, eu não sabia, não, não li, né? Aí ele me ligou. Daniel ligou e tal. E aí, Jorginho, como é que tá? Eu disse, e aí, chabagol, tudo beleza? Tranquilo. E ele, cara, é o seguinte, ó. Tô te ligando pra te convidar pra fazer um programa de rádio aqui. Rádio Bim Gaúcho. Olha aí. Eu disse, mas, Como assim? Não, um programa teu. Fazer um programa. E eu disse pra ele, bah, cara, eu, eu nunca fiz programa. Eu, eu já levei a música lá pra apresentar e bater um papo com os comunicadores. Que tá, é bem mas, diferente. Que né? é diferente, né? Mas tu ser um âncora ali apresentar e tal, bah. Não, não, é tranquilo, cara. Até porque, assim, eu, eu, eu sou lá da, da, da cruz alta, da cidade, então, claro, ga, gaúcho, mas uh, não tem tanto palavreado assim, né? Do, Sim. do campo, aquela coisa toda, mano. A minha verdade é, é essa, né? E ele não, não. É bem como tu. É tu. Eu, se é, eu... Não posso criar um personagem, né? Porque. Não não é, não, não seria verdade, então. E tem horas que eu falo, e aí, meu, como é que tá? E tal, sai do, né? E aí lá. Eu falo uns negócios meio, meio cidade. Não, mas não tem problema. Não tem problema nenhum. E aí eu disse, pois é, tal. Vamos vendo, tal. Mas já no primeiro dia a gente já deu a, a proseada ali e tal. Comecei a, comecei a achar interessante. Só que eu disse pra ele assim: só que é o seguinte, cara. Uh, Dá pra fazer esse programa aí da meia-noite às duas da madrugada? Ó. Oh. Porque é o seguinte: eu tô acostumado com esse horário da madrugada ali, de estar tá produzindo. Sim. Às vezes o meu povo já foi dormir e eu perdi o sono e eu tô lá com o violão fazendo alguma coisa, ou gravando. Eu gosto e já pego. É o mesmo ambiente do baile, né? À noite, né? Sim. Gosto da noite. Querendo ou não, tu tá no teu horário normal. Daí ele disse: não, cara, o, o lance é assim: ó, é das sete às nove da manhã. É, é o horário nobre. Ah, nobre Tem da... um horário pronto para ti já. Tem que ser das, no... das sete às nove, que é um horário nobre, porque a... a turma que acorda essa hora aí, ele já mete o aplicativo aqui, está se arrumando, está fazendo não sei o quê, tá, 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 tá escutando. Tá escutando tá? E não é, é só a voz. Quando, Quando comentou o lance só a voz, eu pensei, começou a facilitar também, né? Uhum. Um pouquinho. Ah, tu achou que ia tá com um violão junto? É, cantando, o ca... então? Não, até o cantando até não. Eu pensei em imagem, assim. Eu... Ah, tá todo dia ali, não sei se eu. Ah, tá. Sabe, abrir um entendi, Facebook entendi, ali e tal. Uhum. Eles, não, não, é só voz, tal. Tu só manda a voz pra nós. e Faz um ao vivo aí. E prosei com o André, com o André Lucena Sim. e tal. Já tava ali na rádio e tal. E ele me disse, ó, oh, cara, tu vai ficar uns 20 dias com dor na barriga, com frio aquele, mas depois tu acostuma e tal. E aí e eu disse não então vamos vamos experimentar, vamos fazer um piloto em off aí para nós testar e Sim. tal como é que sai e tal vamos dar um nome para o pro programa e tal e eu disse olha vamos meter e aí chega igual que é um bordão teu é tu já me atendeu assim e aí é, é um bordão teu vamos meter uh, não é isso bonitaço aí uh, daí eu perguntei para ele como é que é o lance da playlist <laughs> manda a playlist pronta, a gente faz aqui não, a playlist é contigo tu escolhe claro. aí eu disse, então tá, porque assim ó, como eu trabalho, né, com a função de estar tá produzindo muitos uhum. amigos que, que a gente produz para cá e pra lá e tal e eu disse ele, eu já ouvi de, de muitos colegas, cara, que que eles gravam e tento mandar uma música aqui, outra lá, o pessoal cobra uhum. eles não conseguem entrar com a música lá, porque eles ainda não têm nome e, e eu sei que, que quando eu começar o, o programa, eu sei que eles vão fazer contato comigo, eles vão me pedir e eu roto. Então, assim, resumindo, espelho assim, não é. Não sei se tu me entende, não, é isso aí mesmo. Não é só o um medalhão. É quem está começando também. Ó, oh, legal. Porque atrás daquela música dele que ele tá, talvez a primeira música que ele está gravando na vida, atrás daquela música tem um sonho. Aham. Uhum. Tem um sonho. E a gente sabe o que que passa por trás daquela música. Uhum. O que que ele o que ele conseguiu investir, né, dentro da, das possibilidades dele para gravar? Claro que hoje tem que ter um, um cuidado com o som, né? Apesar que isso aí vai ser eterno, mixagem, som qualidade. Ah, sim, mas tá tem que ter hoje dia. Hoje tem recurso para ter uma qualidade sempre boa, né? Seja audível. Mas assim, então uh, isso vai fazer parte da, da minha playlist lá. Vai ter um momento lá que nós vamos escutar uma música que não que ninguém sabe quem é. Quem é o o artista que está ali cantando, que música é essa? Quem é que tá cantando? Justamente por isso, porque de repente esse é um colega nosso que está tendo uma oportunidade e vai ter sempre lá. Que e show. não é só no meu programa. É em todos os programas lá. Isso acontece lá na rádio. Ah, então, massa, é todos, todos os programas. Esses show. dias eu produzi um. fui convidado para produzir um, um disco do Tio Ilvo da Gaita, ele, ele, ele é de Vitor Graff, no programa, não mora em Goiânia. Uhum. É só violão. Contrabaixo, gaita, ele canta. Ele me convidou para cantar uma musiquinha e tal com ele lá. Roda lá. Bota o rodar. Uhum. Roda. Todo mundo tem espaço lá. E aí ele disse: Não, é isso aí que nós vamos fazer. E ele já fazia também nos programas dele assim. Uhum. E aí, cara, eu fiz um piloto ali <laughs> com ele tal, e tal. E eu comecei já no piloto, eu comecei a gostar do, do negócio. Do né? clima. Gostar do, astral, do clima e né? tal e já me acostumei com o lance de acordar cedo e tal que eu tinha receio né eu boto eu, eu de início eu colocava cinco despertador <laughs> Despertador. sim seis horas seis e cinco seis e quinze seis e vinte matadinho porque eu tinha medo de não acordar né sim eu tinha medo de não acordar porque acostumado com o horário da, da madrugada e do baile e tal né aí é, o cara troca o dia pela noite se deixar troca troca e fizemos começamos a fazer e tal e... E aí eu te digo que. Que nem eu disse pro Daniel mesmo, pro pai hein? E para todos nós, quando a gente faz as nossas reuniões lá, normalmente sai uma reunião por mês, a gente consegue se reunir via uhum. Google Meet lá e bate um papo e tal. E eu digo pra ele, cara, ele, ele descobriu uma, uma paixão que eu não sabia. Hum. Que era o, o rádio de fazer aquilo ali. Do meu jeito. Sim. Entendeu? Eu não. Não crio nenhum personagem, sou eu. Se eu errar, eu errei. Se eu trocar uma palavra, eu troquei uma palavra. Mas eu, eu gosto de fazer. É bom. Eu gosto de fazer. Faz parte da minha vida hoje. <laughs> e tu abre um leque muito maior também de baile, bah. que tu começa a chegar na casa das pessoas que tu nem imagina que estão te ouvindo tão longe. Assim. Olha, esse aí já é um. Um tema interessante porque é uma rádio web que atinge o mundo, né? O web atinge o mundo, qualquer Sim. rádio web atinge o mundo. E, e assim, o, o Brasil inteiro participa lá: é Rio Amém. de Janeiro, é São Paulo, é Mato Grosso, é o Rio Grande, é Santa Catarina, é o Paraná. Né? Os amigos que, que a gente fez e vai continuar fazendo através do baile, eles estão lá. Os colegas da música se manifestam também quando pode é. e tudo isso quando não pode é compreensível porque a gente sabe de quem tá na lida aqui quem tá sim, fazendo um sim, paralelo sim. lá entende e... mas é que nem a gente está falando antes aqui a gente não pensa em números a gente faz é. a gente faz eu não pergunto para o Daniel como é que foi a audiência hoje se der uma zebra lá que ele tá vendo ele vai me dizer uhum. Jorge vamos mudar aqui né? ele é o diretor ele tem todo o direito de cobrar e tal como é uma empresa né uma empresa mas todos nós ali do quadro de de comunicadores tem uma química muito boa porque os pensamentos são os mesmos assim sabe a gente pensa em fazer é, um trabalho que seja favorável para todos para todos os artistas Sim. daí eu volto a dizer aquele que está começando aquele que está num Meio termo que já tá, tá quase lá, o que já chegou, né? E a nossa playlist é exemplo assim: para te ver como tem oportunidade para todos, eu, eu faço eu escolho 400 músicas por mês e se eu te mandar minha playlist, nenhuma música repete no mês, nenhuma, Capaz, Pinal. nenhuma música repete, salvo se o seu. Se se o pedido, entrou o ouvinte lá e eu quero ouvir tal música, e já eu já rodei na minha playlist uma semana antes, o pedido derruba a nossa playlist, Então tá. eu digo lá. sim o Pedido musical derruba. Pediu, pedido ouvinte é uma ordem. Claro. Pediu, rodou. Ah, legal. Tá. Mas a minha playlist, ela, ela parte de um... Como exemplo aqui, uhum. Gurizada da Serra, a, que é de Farroupilha, Isso. o Tifandango, os gurixê, Manifestaram, uhum. o que eu já trabalhei junto. Tem lá um Walter Moraes. Vai ter a tua música que eu já rodei com Marca. Uh, vai ter o João. Uh, às vezes eu não coloco uh, a, a nossa discografia, uhum. do, do João e do na playlist, porque a turma associa, né? Ah, assim é o Campirismo. Então, então para já não, dá, não dobrar. Sim. Porque daqui a um pouquinho eu ponho, daí já deu duas. Mas já, já teve bloco de pedidos lá. Que, deu, que a turma se manifestou, eu fiz um bloco inteiro do Grupo Comperismo. É pedido. É, Pediu, é. veio uma atrás da outra e a gente atende. Claro. O maior prazer do mundo, o pedido é atendido. Mas a playlist, da primeira até a, a vigésima ali, não repete artista. Que nem eu digo brincando assim, nós somos uma rádio que talvez não estoure um artista, né? É, Entendeu? Fato. Porque ela roda uma vez só. Uhum. E eu botei ela na segunda-feira, vamos supor peguei essa música aqui rodei ela na segunda-feira para rodar ela cara acho que vai daqui dois ou três meses para rodar salvo quando for pedido então tem espaço oportunidade para todos isso é bom bah. claro precisamos e olha disso. não e assim ó olha o que a gente olha a discografia da música gaúcha no geral olha o que tem de grupo o que tem de uh. música para se rodar que talvez não precisa repetir aquela aqui, sabe? Aquela é. que já peça. A já, carimbada. A que carimbada. É. Tem muita música. né Temas assim que a gente abordou uma vez numa reunião. Pois é, mas e, e nós trazer os vinil, vamos botar o vinil aí? Talvez ele tenha um pouco menos depressão uh, no som pressão Sim. sonora. Mas ele tem qualidade, ele tem história, ele tem bagagem, é, é. tem conteúdo. Então tem que ter o vinil o chiado do vinil, ele tem que estar tá lá. Ah, o chiado eu acho que é aquilo é, ali é divino, é, é, aquilo ali é coisa, divino, coisa de Deus, é. coisa, de Deus. É coisa de Deus. Então ele tem que fazer parte da e do... eu como apresento um programa gaúcho, né? E aí xe bagual gaúcho, procuro trazer sempre a música gaúcha, a música que tem conteúdo, que tem a coisa boa. A gente toca as músicas românticas que falam de amor, toca sim. E uma vez até atendi um pedido que não tinha nada a ver com o programa assim com a, com a proposta eu nem digo proposta do programa porque o nosso lance assim é bem sabe vamos fazer e o troço foi então Sim. não existe uma proposta assim Sim. de programa mas era um pedido que é, não tinha a ver com a música é uma banda que toca um pouco de tudo mas eu atendi o pedido eles não nós vamos rodar tal e eu expliquei né Sim. Oh, vou, vou, vou rodar pra ti e tal. Aqui a gente procura tocar mais as músicas gaúchas. Assim, assim, assim. Mas tu vai ouvir. Ele ouviu. É, e hoje em dia sempre tá lá, se manifesta, pede as músicas gaúchas. Aí pede as gaúchas. Pede as gaúchas. Porque não tem esse lance, não não vou. Sim. Não vou te atender. Querendo ou não, isso é o respeito, né? Claro. Ao próximo, ao ele tá ali, estilo tá ali. Ele tá pagando a, a internet tá dele pra te ouvir. Justamente. Entendeu? Tá dedicando o tempo tá, dele o tempo ali dele tá? Então uh, é, é maravilhoso porque é uma turma assim que se manifesta, que veste a camisa. Quando eu vejo tão fazendo isso ali compartilhando no Instagram, que estão junto no Iachibagual, aquela coisa toda ali, que ali tchê, bah. eu não sei quantos fazem por dia, eu não contabilizo, ninguém contabiliza. sim Quem faz aquele aquele gesto ali que para mim é além de ser gentil é maravilhoso, que o é, faz do coração faço porque quer, porque gosta, né? Né? E porque dentro do possível, né, a gente tenta atender a todos, porque tem dias que eu não consigo ler todos os recados. Não, eu não imagino, consigo, claro. mas eu peço o perdão e a compreensão de todos que eu não consigo, às vezes não dá. Não consigo, mas tento buscar para outro dia aquele recado que faltou, um claro. pedido assim e tal. Estamos lá. Então, mas o bom é que, é, que, é que nem eu digo, né? Gente boa junta gente boa e todo mundo que chega aqui, que eu falei os nomes, que eu acabei não, fala, não lendo todo o recado, todo mundo compreende, porque senão nós vamos ficar mandando abraço para todo mundo e não Sim. vamos, tipo, saber mais é. ainda. Nós vamos estar com cinco horas todo mundo cansado, bah, hum. entendeu? É quando, quando eu posso, eu tento dar ó. Porque eu tenho uma coisa com, comigo assim, que, exemplo, chega um recado ali, eu não sei só ler aquele recado. Porque às vezes eu conheço. Hum, sabe? Sim, claro. É, e se eu não conheço, é bem-vindo. A Rádio Megaúcha, ele, ele, o ouvinte, vai ser sempre bem-vindo. Então, às vezes, tem, né, um negócio que. E eu sou assim, cara. Eu não sei só ler o, o Tareco ali, ficar sim. aquele. Sabe? Um negócio meio matemático. Eu não, eu não consigo ser assim. Então, é, coisas que a gente conversou até, sabe, em reuniões, assim, para não se falar tanto, né? Sim. Para ter um pouquinho. para ter... O espaço para música, né? o espaço para o abraço aqui, coisa, a gente tem os patrocinadores que tem que ser citados, que são eles que que mantêm também, né? Claro. Mas assim, ó, cara, é, é importante demais todos os, os patrocínios que acontecem lá, a galera que veste. E importante demais é, é a audiência, sem contabilizar número. Isso é a mesma coisa que nós ir jogar um futebol sem torcida. Se não tiver torcida, tu tá jogando ali sem nada. Ou tu ir tocar um baile Justamente. e não ter ninguém. Claro que tu vai ter que tocar o baile igual. Ah, sim. É e tu vai ter que tocar como se estivesse lotado. Lotado. Porque senão. Dá uma palinha. Do quê? do abertura do programa. Ah, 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 ah. Gabi, Gabi, ó, vamos, vamo botar, Gabi, vamos lá. Ah é, yeah, é. Yeah. Vai, vai, vai. Mas tá louco. O... E aí, chevavá, <laughs> bom dia. <laughs> Bom dia! Pra ti que acorda cedo, feliz da vida e já está aqui se manifestando conosco na Rádio Bem Gaúcha, a mais gaúcha do Brasil. Sejam todos muito bem-vindos. Olha, pra ti que está na estrada, tá em casa, né? Tá aí matando a saudade da boa música gaúcha, mas olha, não tem o que te dizer. Sejam todos muito bem-vindos. Pra ti que está, né, abaixo de chuva, de sol, serração, buscando o pão de cada dia e levando na garupa a Rádio Bem Gaúcha, esse é o teu lugar. Tá vendo? Que Deus abençoe o teu o dia, o meu dia, o dia de todas as pessoas que fazem parte das nossas vidas. E a partir de agora, que hora é agora? Vamos fazer de quanto que é meu dia. A partir de agora as emoções vão tomar conta da nossa manhã. Estamos começando o programa. E aí, chegou hora de sacudir, de balançar, de ser feliz. Vem, vem, vem. Roda sucesso aí! Xebaguau! Quem sabe faz ao vivo, gurizada. A, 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 a Gabi disse terça-feira que Daniel, quando ele foi apresentar, eu tomei-lhe um susto, eu tinha que tapar os ouvidos assim, ó. É de enlouquecer. <laughs> um... O homem incorpora, diz ela assim. Inclusive, busquei um 0800 <laughs> lá na Gabi, lá na casa dela. É, lá. Fiz um falou... programa com ela lá. Sensacional! Bah. Muito bom, Abraço, cara. Gabi, Glau. Abraço pra vocês aí. Que show, rapaz do céu, vou te contar uma coisa. Tem que mandar um abraço, meu irmão, Maurício Manfeld. Ele e a Daia estão nos acompanhando, aquele abração, beijo no coração de vocês. Dá pra eu só pingar uma gotinha aqui no... Vai, vai lá, vai lá, fica à vontade, já até cortei pra mim quando tu, tu, tu fez assim já, ó. Aqui, ó, Você puxou na abertura, tá aqui a Gabi mandando pro Pinar. Que bagual. Não, ô Gabi, achei que ia estourar os Twitter aqui agora. Bagual e meio, Deus o livre. Tia, tem mais gente pra mandar recado? Eu vou mandar um, um, um alô aqui, ó. Minha amiga Carolina Marques, o pessoal do Grupo Rodeio, obrigado pela companhia, mas que honra, que honra ter vocês por aqui. Obrigado mesmo do coração. Meu cunhado Juliano Zanata, também tá por aqui, homem velho. Ele. O, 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 o litrão me dedurou, ele me mandou um print do que o litrão mandou pra ele. Valeu, litrão. Obrigado, amigo da onça. Mandar um abraço pro pessoal lá do Vale. Do Vale do Taquari, lá do Tabaí, Paverama, sei lá, agora já mudou o mapa, não sei mais o que, que é lá. A minha mãe e meu pai que estão na companhia, obrigado. Um beijo no coração de vocês. Espero que esteja tudo bem com vocês aí. Tô longe, mas vocês estão aqui, ó. Dentro do coração desse galo velho aqui. Tá bom? Obrigado mesmo. Meu amigo Wagner Brum, de Caxias pro Mundo. Azar, Wagner, velho, aquele abraço, meu irmão. Obrigado pela companhia. Também mandou um abraço pro Marcelo, dançador do nosso Rio Grande. Azar, Marcelão, velho. Meu irmão e amigo Nemias, da I9 Ambientes. O Pinar tá tomando cafezinho aqui, ó, com a, com a xicrinha da I9 Ambientes, né? Quem não viu aí, grande empresa da nossa São Leopoldo, crescendo cada vez mais. Abraço, meu irmão Nemias, tamo agarrado, tamo junto. A cada um de vocês, o meu muito obrigado. Esse tem é que é? Esse não tem como o gráfico do som não ficar. Ô, <laughs> oh, Gabi, verdade, não tem como ficar escondido o áudio do, do, do gráfico. Não, não tem, não, não tem. Que tal bom demais. Meu amigo Urso, chucrismo puro na veia, mas velho. Obrigado pela companhia, grande abraço, diz ele aqui para nós. José Laureci, parabéns Daniel pelo programa, demais este galo velho grande, Jorginho. Obrigado pessoal, obrigado pela companhia de cada um de vocês que cada vez cresce mais e aumenta, porque aqui é, como eu digo, é a extensão da tua casa. Obrigado mesmo. O que que houve? Uh, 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 ah, ah tá, volta, volta pra lá. mim de novo, tá. Chega o risada, mandar aquele... <laughs> Sacanagem isso aí, né? Pô, tá louco. Tio, olha só, nós estamos... Meu Deus do céu, mas prozeando, hein? Estamos prozeando Vixaria! Tu tá brincando. Em uhum. Deus, tá, tá quase batendo trem Viu? já. Agora eu, agora eu tô me sentindo confortável. Ah, é. Tava um pouco nervoso, sabe? Mas por quê? Eu não sei o porquê, mas... Ah, porque é um compromisso chegar aqui e... Mas agora eu tô... Ah, mas aí suar. sim. Ah, eu tô só. agora eu tô, tô tranquilo. Agora nós vamos... Ah, vamos, vamos derreter agora. Cara. Não, vamos derreter. não e... o que o que o que me deixou confortável agora foi foi fazer essa abertura aí porque quando eu faço ela realmente eu é, eu, eu fico em paz, cara. Ah, mas se eu soubesse nós tínhamos abrido. Ah, está louco. Está louco, está agora dizendo? agora vamos embora Esquima Agora, agora. É o seguinte, ah. que hora é agora? Deve não sei o que. Deve alguma coisa? Não, ah. eu eu não tenho hora. Não eu não só hora. tenho que fazer a abertura amanhã, sete horas da manhã. Tem mais história então? Mais história? História? É. Entregar bah. os parceiros. Bah. que eu acho que depois, se tiver a chance, eles vão vir te entregar também. Ah, mas é certo. Eles vão vir, eu tô dizendo, hein? Deus, Elite. É que bagual. Já então, tu te apaixonou pelo rádio? Cara, olha. Uh, eu vou pra estrada com a banda, né? vamos eles correr e tal. Então, como é o web. Uh, eu faço todas as manhãs. Se nós sair quarta em viagem, quinta eu acho onde é que tal. Eu preciso ter uma 4G para transmitir bem, Sim. porque é uma coisa que a gente cuida lá, qualidade, né? Claro. Qualidade de áudio e tal. E isso na estrada para mim a internet que vai me é essencial, essencial. É essencial, e vai me possibilitar para que eu faça ou não. Então é uma coisa que a gente cuida, mas eu tento, cara, tento sempre fazer. Até hoje tenho conseguido. Exemplo, toco, toco um baile de quarta-feira e quinta eu tenho programa. Eu durmo um pouquinho ali, eu já, eu já não durmo nem na minha cama. No, durante a semana, Sim. não durmo, porque daí se eu deitar realmente na cama depois de um baile, aí, aí o corpo. Ah, não, relaxa, relaxa. e vai. É, Aí vem o medo de não acordar. Então eu durmo lá na primeira poltrona ali e já aviso o motora também. Ó, tenho meus, meus despertadores aqui. Mas a hora que tu parar de preferência ali por umas seis e pouquinho, alguma coisa, tu tomar um café, tu já oh, me acorda. Legal. Me faça a gentileza, me acorda que sete horas eu tenho que estar com o programa no ar. E, e cara, eu, eu adoro fazer aquilo ali. Eu não posso ficar sem fazer. Eu começo a ficar louco. Ah, imagino. Eu tenho imagino. que fazer. É que nem tô a Eu fico cliquei assim, pá, se assim, dá um rosto que. E às vezes eu tô num, num lugar que eu tô viajando. E, e o Daniel tá lá na espera ali. Eu digo, mais uns minutinhos. Eu tenho que passar o um morro kit uhum. pra continuar o negócio. E demora e tal. Eu preciso de sinal, né? Às vezes eu chego no motor, encosta ali, encosta que eu tenho que voltar e é só fazer um negócio aqui, abrir Sim. e tal, dar meus abraços. Eu tenho que fazer, Daniel. <laughs> e eu, já, eu... Já, já já fez essa abertura com o pessoal dormindo? Claro, não, não. Os... Tem uns que não, não se acostumaram ainda. Que se acorda. <laughs> Capaz. Tem uns com tampão no vento, com os protetores e tal, né? E. <laughs> E daí, tu sabe que esse, esse, essa abertura aí, na verdade, partiu lá no piloto, lá no primeiro pro, piloto que eu fiz. Já mundo. arrancou assim? Eu arranquei assim porque eu, eu, na verdade, assim, eu montei uma playlist como se fosse realmente fazer o programa ao vivo. Claro. Né? Então, numa tarde lá com o Juliano, foi com o Juliano Paim, irmão do Daniel, que a gente uhum. fez o piloto e tal. Eu montei a playlist e tal, e ele me disse, ó, eu vou largar a tua abertura. Eu criei um instrumental junto com o Felipe Mosquen e o Juliano Borges, o instrumental, a, a trilha do, do Iaí Xabagol, que é o nome da música, Iaí é, é minha, do Juliano Borges e do Felipe Mosquen, nós três. Eles, uh, cada um gravou a metade da música, o Felipe gravou metade e o Juliano a outra metade, com as cordionas e tal. Uh, o Vaguinho gravou a bateria, daí eu gravei o violão e, a... e o baixo. Tá baixo. É baixo. baixo. Tá esquecendo. Grava o violão, não, mano. não gravei outra coisa, aí. esquece do baixo. Eu gravei o baixo. Então, é. É... eu, naquele piloto ali, quando ele. O programa é Ixê Bagual, então quando ele me deu o ok aqui, que era pra entrar, eu saí assim. Já soltando. Ele deu ok, tu meteu o me deu ok, assim, entra então, como se nós estivéssemos ao vivo, sabe? Ele, ó, imagina aí, seis, sete. Mil ouvintes aí. Dá um. Pensa num clima aí. E eu entrei assim. E aí. Ah! Amigo, com aquele negócio assim. E eu já comecei a viver aquele negócio ali. Como se fosse o. Se tivesse o um bom dia, que é o piloto, é o teste, né? Um, sim. um programa teste assim. E dei toda a liberdade para eles também. Olha, cara, eu vou fazer. Se tu achar que ficou legal, beleza. Se tu achar que não era isso a, a ideia, estamos na paz. Sim. E eu fiz aquele primeiro ali. E, e o Daniel depois. É, é isso aí, cara. Pra De Manhã é isso aí. Olha aí. De Manhã tem que ser esse programa, sim. Não, mas tem que ser. Porque... Ah. É, pra ficar aquele lance assim... Bom, De Manhã, desde as músicas, né? A gente tenta sempre colocar as músicas mais alegres. Mais para frente. Mais pra então, frente é. e tal. Pra, pra não ter aquela música mais calma, que também tem inúmeros programas de rádio com, com esse formato, né? Sim. Descer, acordar de manhã e assim, né? Faz um tope tudo e então Claro. Vai uma toada acontecendo, aquela coisa toda lá. Então eu digo: como fazer pra já, para tirar da cama, né? Não é para voltar. É ser um despertador como mesmo. Ser, é. E aí, desde aquele primeiro ali, que, que eles curtiram, eles gravaram pra curtir, e eu também curti, eu digo: então é isso aí. O e melhor de tudo fazendo, é a gente se sentir confortável. Se sentir no que confortável. confortável né? é. E claro, de, de início, como era na pandemia ali, né? Então tô por casa, né? Não tem aquela aquele transtorno assim, em aspas, de sair e até lá até o estúdio, não sei o quê. Como eu era que faço de casa? Ficou confortável? Claro. Né? Levanto, tomo banho, faço o meu mate, me ajeito, já vou aquecendo a voz, vou conversando comigo, pergunto, responde e tal para aquecer. Claro, não. Tem que ter o aquecimento. Tem que claro. ter um porque, porque seus... imagina, imagina tu tu vem frio e um e aí? Não, e, não dá, não e, dá e... daí, daí judia. Ah, judia, Mas eu falou. vou prosseguindo, vou tomando um mate e tal. Faço umas perguntas, às vezes não sei responder, aí troco. Uhum. E daí o seguinte, foi. Foi foi não. Está sendo feito sempre assim. Que show. Sabe, cara. tá. Ah. E, e eu, eu sou sincero, eu volto e meio te mando um recado uhum. que eu consigo escutar. Sim. É incrível, porque parece que tu tá dentro do estúdio, o pai, a gente que, que conhece a Rádio Pai estaria do outro lado lá, comandando lá do lado do. Do aquário lá, dele, mandando mesa e coisa nada ali. Uhum. É, é isso que tu sente escutando. É. Aí tu diz que é, muitas vezes de dentro do restaurante, da lancheria, do olho, da banda. Inclusive, já fiz dentro da lancheria, do, do, Já do... Esse, esse fim de semana, nós fomos tocar em Curitiba, no Clube Clube Tradição, uhum. do Mauro lá. no Mauro. Do Mauro. Amigão nosso. Ai, Deus o livre. programa da, de sexta de manhã. Eu fiz lá de dentro do, do posto, lá do tio Zico, lá. Lembra? São José dos ah, sim, Pinhais, sim, sim, cruzou sim, várias vezes sim, lá. Sim, sim, sim. Tio Zico. Eu cheguei ali tal. Daí eu popei os guri, para né, Pra não ficar dentro ali tal, tudo quietinho e tal. Não, não vou judiar os grilos hoje. Entrei, peguei a mochilinha, levei lá dentro e tal. E falei com o, com o Chico, que é o gerente. Uhum. Tieto, não me empresta uma um cantinho da da lancheria lá? Que eu tenho que fazer um programa ao vivo agora. E ele, não, pode ir lá só que é o seguinte eu é, tu não tu não, não vai te, assusta. te, te assustar aí porque o programa é meio é meio a mil por hora ali e tal não né, não né, Bob cara. já ganhei claro um cafezinho zero de cena normal <laughs> Chico aquele abraço para ti obrigado aí e aí já fiz de lá de dentro de restaurante de sala de, de motorista de, nos, nos postos assim capaz lá, os paradouros. lá nos paradoros ali que o motor parou para descansar achei uma salinha vou lá e de manhã cedo e estou ali eu tento eu tento fazer sempre fechou cara. não cara eu eu tenho que fazer é responsabilidade né eu cara? eu tenho que fazer eu gosto de fazer e, e procuro o um lugar assim a internet boa para poder estar em comunicação com o povo ali porque hoje assim desde, Desde um bom tempo eu sei que eles eles vão estar tá ali. Eu sim. sei que tem bastante gente ali curtindo. Então eu tenho o que eu, eu não é que eu tenho, eu gosto de estar tá ali naquele momento, fazendo aquilo ali. Faz parte da minha vida. Que show, cara. E eu que nem eu disse para ele, pro Daniel ó, cara, é, tu descobriu aí uma, uma paixão que eu não eu não sabia que existia, nunca nunca tinha imaginado fazer um lance desse sim. De certo, quando pequeno escutava a rádio, tentava imaginar como era, mas nem... É, não passa. Às vezes tu, que nem a gente diz, tu vai, lá, tu, tu vai ali, leva a tua música, apresenta, né? Uhum. O comunicador te apresenta da música, tu pergunta sobre a música, tu fala. Isso é uma coisa. Agora tu tá do outro lado ali. É, exemplo como faz o, o André Lucena. Com o pé no estribo, quando ele tem a prosa boa. Uhum. Aquilo ali é uma coisa que eu, eu não arriscaria fazer. Tem que ter talento como ele tem. Aquilo ali, sabe? É o que tu tá fazendo. Eu não sei se eu. Daniel, senta aqui bater um papo contigo. Eu sei fazer aquela loucuragem. Eu chego ali, eu dou um <laughs> atirão ali, entendeu? Sim. Agora, você sentar e entrevistar alguém, bater um papo, ah, bicho, isso aí é uma responsabilidade grande. Tem que saber um pouquinho da história do cara, né? Aquelas coisas todas ali. Sim. Então, o... Ali no meu cantinho eu tô bem ali. Vou ali apresentando as músicas, mando o meu abraço. Sim. Fico feliz com a manifestação de, da turma lá. Os novos então, que vêm também é bom, né? Quer dizer que tá buscando cada vez mais sempre. pessoas chegando, né? Isso é bom, né? Sempre tem. É essencial pra gente, é um combustível, bah. né? É. é que nem o, o. tu tá tocando baile, a sala cheia, o pessoal dançando, é os ouvintes ali mandando, mandando Você Sabe uma, uma coisa curiosa que eu acho que. Em, em público lá, acho que ao vivo, acho que a gente nunca comentou isso aí, porque é coisa de bastidor, né? Uhum. Mas como nós tô, a gente está em casa... E, claro. E, e o povo também... precisa saber como é que é a batalha num geral das, das coisas. Quando ele me convidou, aí... Nós proseamos e tal. E daí dizer ele, cara, aí o lance aqui... Tu busca o teu patrocinador aí. Uhum. Eu nem estava não vamos tentar fazer ver o que vai acontecer né e, e é o que eu digo sabe olha gentileza ela gera gentileza fato porque quando deu ali perto de uns quatro meses de programa eu estava todas as manhãs tava em casa era pandemia uhum. todas eu fiz todas as manhãs o programa em casa e segunda sexta uns quatro meses de programa eu disse pro Daniel Daniel é o seguinte eu já tô há quatro meses aqui não não consegui tô tentando buscar daqui de lá não consegui nenhum patrocinador ainda e tal então te deixo bem à vontade se financeiramente isso aqui não se era o que tu esperava ainda não te deu lucro cara é uma empresa tá né então tu fica bem à vontade aí eu a... gosto de fazer quero fazer agradeço a oportunidade agradeço, perpetuo, mas agradeço mas se tu acha que não dá que né? precisa se manter né claro. precisa se manter Daí ele me disse: Não, cara, fica tranquilo, faça teu programa. ó faça seu programa. Tá? Numa manhã dessas em seguida ali, recebo um WhatsApp um do Agnaldo Lucas, comunicador da Rádio Legendária, da Lapa, uhum. que tem o programa Sabadão Gaúcho todos os sábados, das 20 horas até a meia-noite. Ele escutando, mandou um áudio. é aí, me escutando o programa aqui. Pá, imagina. Vai, Agradeci, como nós estava ao vivo. Sim. Agradeço, falo quem são as empresas ou os comunicadores que aparecem, as emissoras que aparecem e dão é, um bom dia para a gente lá. A gente cita o nome de todos, sem exceção. Fato, fato. E outro dia ele me ligou. Cara, estava te escutando ali e tal, e tu não tem nenhum patrocinador? Eu disse: não tenho ainda, cara. Porque eu abro meu WhatsApp aqui, 97%, talvez 8% é músico, colegas da música, Sim. que não tem aquele uh, um direcionamento, talvez, para empresas, assim, para ser empresários. Né? Eu abro um WhatsApp que não são de empresários. Eu sou músico, eu lido com músico, com música. Um recado para gravar um baixo, outro não sei o quê. Corrija um negócio aqui e tal. Uma gravação e tal. Uma gravação e tal. E aí ele disse. É, no meu programa eu não tenho mais como colocar um patrocinador e tenho na fila lá olha aí rapaz eu vou mandar o link do teu programa para eles obrigado né sim tem que agradecer obrigado ele mandou o link para essa rapaziada e eles entraram em contato foi o primeiro patrocinador eu tive, posso falar aqui? Claro, vamos HS Consórcio. e lá da Lapa, uhum. através do Aguinaldo Lucas, Olha da gentileza show. que é um comunicador que é de uma outra empresa. E graças a Deus tem um programa recheado de audiência e, e como ele mesmo disse, não tinha espaço para um, um próximo patrocinador. Sim. Mostrou o link para os caras, cara gostaram do, do programa. E fecharam, acho que foi um, um, ano e, um ano e alguma coisinha direto, assim. Fecharam alguma Ah, que coisa boa. Então foi meu primeiro. Que massa. Então que são choque. coisas de, de gentileza, sabe? Que poderia talvez ser concorrência, né? É. A minha rádio aqui, te vira aí, busca, é. te faz, né? Então, cara, e eu acho que esse tempo que a gente está ali batalhando, né? Eu acho que vai consolidando aos pouquinhos. Consolidando, a turma está se manifestando, pede música, manda recado. Então, hoje, hoje na atualidade, eu tenho cinco patrocinadores do programa. Aí, ó. Entendeu? É, que estão vestindo a camisa com a gente, que acreditam na história. E nos fortalece né? Ajudam a manter um pouquinho da... E, e a audiência, né? Que essa aí é... Um troféu daí, né? A audiência que a gente tem, o carinho que a gente recebe deles lá, todas as manhãs. É sensacional. A programação toda. Todos os comunicadores têm o seu público, que é. Eu acho que até não sei se é, não é tudo meio assim, parelho, assim, sabe? Escuta <laughs> ele, escuta, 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 escuta o André, já escuta o Mazinho, a Gabi, o Amaro, né? o Cris Vargas uhum. e também o, o Daniel Paim, com o boliche dele lá, que faz umas polêmicas loucas ah, lá. Não, velho, é. a lascara. É. Então é assim, é uma batalha, mas eu acho que a vida é assim. Ela é feita de amizades e, e de gentileza. E o bom que a gente só junta a gente é boa. É que eu digo, sai, vai. É. Pessoas boas andam com pessoas boas. É. O, a, a parte que tu comentou da, dos patrocínios e tal é uma coisa que eu já pensei em sair, em procurar empresas e coisa arada e tal. No início a gente tinha o açougue e tal. Uhum. Aí eu fiquei pensando, durou um mês somente, né? Eu fiquei pensando, bah, mas uma coisa. tava um momento legal, mas durou pouco tempo. Eu digo, quer saber de uma coisa? Eu vou me preocupar em sentar nessa mesa, yeah. montar a agenda, trazer. Graças a Deus, o meu gasto seria a internet, luz, as coisas, tudo. Eu comprei com o dinheiro da outra casa que eu vendi. Uhum. E vamos lá, o com... Dé de, deu. E foi indo, foi indo, foi indo, foi indo. Aí apareceu a Molino com o Pãozinho, uma empresa daqui. Vamos se ajudar, né? O um 0800 Pãozinho pra quem <laughs> se ajudar, né? <laughs> E assim vai indo, e, e simplesmente assim, eu sempre preocupado dessa forma, uh, buscando. Aí as coisas acontecem, como é que eu posso dizer assim? Organicamente. Organicamente. O Borges do nada apareceu aqui. E o Borges está lá também, tá né? está lá comigo. A JB Acordeões. Eu tá bem. Ele disse, ó, oh, mano, velho, é o seguinte, tô saindo de uma rádio lá na minha região, assim, assim e tal, e eu quero ir, ir contigo. Mas eu quero ir contigo, tu vai entrar na lista que nem o programa do Jorginho. É o fixo. Com vida toda. Olha aí. Só vão parar quando morrer dizer <laughs> Eu tal? te credo, mas tchê, tu acha que é viável? Mas. Não, não. Vamos fazer. Vou fazer. É uma pessoa. Aí, organicamente, é uma coisa sem forçar, sem empurrar. É. entendeu O orgânico é melhor. Tanto o pessoal que vem, os ouvintes, né? Isso é bom. Tu vai conquistando. Tu não tá forjando uma coisa não pra não tá conquistar. forjando. Tu tá conquistando com o teu ser humano mesmo, próprio, que tu é, é no dia a dia. Isso que é o bom. Tu sabe que. É, claro, às vezes tu dá uma, né, uma, uma proseada aqui, ou de lá, escuta ah, não, e tal, alguma é. coisa. Eu, eu, exemplo, nunca fui, nunca trabalhei com venda. Isso que a gente está fazendo, que tu faz aqui, eu faço lá. Se nós for vincular, nós, nós temos que trabalhar com venda, nós temos que buscar um patrocínio. É, seria, Seria, teoricamente, é. fazer isso, né? Eu nunca, eu nunca parti para esse lado. Eu sempre tive a música, né? Sempre fui músico. É, então, eu acho que é isso aí, ó. Vamos apresentar, tá apresenta, tá apresenta, O que a gente faz? Manda o link da rádio para todo mundo conhecer, tu manda o link do, do Yotche, para a é. turma toda lá. E a turma que, que é da, da empresa aí que tem a sua empresa, achou bacana, interessante, eles vão fazer o contato. Claro que eles é. Eles vão fazer, ô oh, cara, Daniel, quero apresentar lá. Quero uma empresa contigo lá. Isso aí parece que tem um outro sabor. Claro que é. Acho é que ele é, tem é, essa... Vem um sabor de reconhecimento é. também, né? Que a gente, querendo uh, ou não, não nasceu pra fazer isso. E hoje, esses cinco patrocinadores que eu tenho, uh, o, um deles, que eu dei um Buenas, eu tinha ganho um regalo dele uma vez e tal, uhum. e falei para ele, olha, eu tô apresentando um programa assim, e ele disse, não, eu já, já te escutei. E, e assim, assim, assim e tal, e ele, tamo junto, vamos fazer. Os outros quatro... Eu recebi o contato deles, perguntando como é que funcionava, expliquei. E os quatro fecharam. Então, tipo assim, olha, eu acho que é um, é um bom caminho, né? Claro que é. A gente recebe tanta coisa bacana lá. Cara, é, os nossos colegas da música, como eu falei antes lá, que às vezes não conseguem escutar, até pelo horário ou na função de ter um paralelo, um outro trabalho Sim. paralelo, né? além da música. É, hoje pela manhã eu recebi um áudio. Posso te mostrar aqui claro pode à é vontade porque estava rodando uma música no programa <laughs> e um parceiro estava escutando uhum. o programa como na nossa música e ele escutando o programa ele fez contato com o outro com o artista que a música rodou e esse artista me chamou aqui Pode ser, pode ser aqui? Claro, larga o falante aí que vai sair. Fala, meu mano querido. Ô, Carol, quero te agradecer aí por estar tá prestigiando meu trabalho. E, pô, vocês vêm fazendo, prestando um serviço extraordinário para a música gaúcha. E aí, o seguinte: o meu bugio rodou aí na programação e o Luiz Cláudio, cara, me chamou aqui, disse que conversou contigo, tu passou para ele a música. E ele me fez assim: um, depoimento muito generoso a respeito do meu trabalho e tal, e eu quero compartilhar isso contigo agradecendo por veicular o meu trabalho. Desejo muito sucesso, que Deus abençoe sempre muito vocês, porque eu fiquei muito feliz com isso, né, cara? Tu sabe que o Luiz Cláudio é um exemplo para todos nós de performance, empreendedorismo, um exemplo musical, né, de luto, de vitória. Então, eu quero te agradecer também, né? E de, de pronto dizer que vocês nos ajudam muito aí como artistas a, a seguir em frente. Um abraço, meu irmão. Deus abençoe sempre. Viu? Uh, então, assim, eu, eu recebi aqui um áudio do Daniel Hack, teu xará, uh, orientado uhum. pelo Luiz Cláudio do Tia Garotos, que escuta. Né, Compartilha, que joga lá no nosso grupo do Tchê Fortes, com a Gorizada lá. Uh, isso aqui, ó. Eu até peço perdão pro, pro Daniel Hack de expor o, o áudio dele aqui, mas é uma coisa que é do coração, né? E que é compartilhado. isso aqui é uma coisa que tem que acontecer é, em todo segmento musical. Essa parceria, assim. É verdade. Isso aqui é parceria, cara. Tá? O Luiz Carlos não ganhou um real pra fazer isso aqui. E nem o Daniel. É parceria. Isso que nós temos que ter na nossa música. Com todos. Vai demorar ainda um pouquinho, demora. Vai, demora? Quem sabe um dia a gente consegue. Mas é isso. É o, ele compartilhar o teu programa. É o Fulano que, é, que compartilhou aqui, que avisou Fulano. Olha, tua música rodou lá, cara. É. Entendeu? Porque a música ela não pode ser competição, ela tem que ser união. união. Tem que se unir. É difícil, a gente sabe. Mas isso aqui é um, é um troféu não, não não pela pelas duas pessoas aqui, pelos artistas aqui que, que trocaram essa informação, né? Mas é pelo gesto, pela gentileza. Por isso que eu digo, a vida é feita de gentileza. É. Isso aqui não tem preço, cara. É bom isso aí. É isso muito aqui bom. não tem preço. É, então, é. é isso, tá? E, e assim, agora o, o, o Daniel num, num projeto novo também, uhum. né? tá com a bandeira dele lá defendendo. E é aquilo que a gente fala, ele não tá usando. Não, é nenhum momento, né? É. Todos sabem da, da bagagem e que soma muito pro muito hoje o artista, claro. Pro hoje, mas defende uma bandeira, é nós agora. Né? Que sirva assim de, de exemplo para quem tá começando, comece, levante a sua bandeira, tem espaço para todo mundo. Tem. Mas defenda a tua bandeira, usa um nome. Se for de bota em mão baixa, que seja assim. Se tem que tocar o teu som de calça. A música é livre para todos. Aham. A música boa, ela vai funcionar sempre tem espaço em qualquer lugar. Toda vida, toda, toda vida. vida. E tem sempre gente que gosta da nossa música. Claro. É, que de repente escuta duas, essa aqui, pula a música, escuta a próxima vai embora. E é assim. É. Não vamos dizer que nós vamos gravar um, um CD com 20 músicas e nós vamos acertar as 20. Daqui a pouco tem alguém que. Ah, essa aqui é. eu não gostei. Não, não critica por causa daquela uma. Passa para frente, escuta as outras 10 lá o que tá bagual, o negócio é, que é, com o coração É o com que, nós que nós temos que, exemplo, compartilhar mais esse, assim, aproveitar esse lance que tem de tecnologia, que é fácil de compartilhar, é. compartilhar coisa boa. É. Entendeu? São duas pessoas que que não precisariam, né? Hoje assim, olha o nome que os caras tem. S ah, sim, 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 tá sim. estar entendo a colocação. Terno, é. Entendeu a colocação? Eles não, eles não precisariam, eles não precisa nem dizer, Jorginho, pá. Ah, olha quem é o cara. Sim. É, que nem acontece comigo, algumas vezes acontece comigo. Eu, eu eu tipo assim, passo o artista aqui, daqui a pouco... Pá, ah. uma, um cara que era legal trazer fulano de tal, ai Sim. que legal e tal, não sei o quê. E assim, um vai puxando o outro, e eles vão querendo ou não, eles vão ajudando também. O Cândido, eu cheguei no Ayrton Cabral ah. através do Cândido. Ah. Convidei o Cândido, Daniel, eu vou, mas só depois que tu levar o Ayrton Cabral. Eu digo, bah é sério? Cara, ele tá aí do teu lado. Bah, olha aí, ó. Fui, busquei ele em casa, trouxe, depois levei de novo. Uma aula, eu um, um só. mestre, entendeu? E vem vindo outros. E tu vai ganhando o um, um, um bonitinho. Ah, Quando tá Que bem. nem aconteceu comigo, eu consegui o telefone do. Um, um, um espectador veio no Instagram. Era legal tu levar o. o, o, o Falar os nomes. O Chiru Missioneiro. Sim. Eu digo, bah, legal, tal. Não. Aí não. Vou tentar o contato. Ele entrou no Instagram, veio no Messenger, Mandou os dois contatos. Viu? O do, do, do Taragui filho do chiru e do chiru. Falei com o Taragui simplesmente o Taraguí me responde: "Cara, nós tava falando de ti ontem". Olha aí. Eu digo: "Como assim? Cara, o pai é fã do Tio Bruno Nero, já olhou 10 vezes o Tio Bruno e eu já olhei umas 20 vezes o do bonito". Ixi. E o pai comentou: bar, nós temos que ir lá no Daniel Olha que aí. massa esse projeto". Eu digo: "Pô, eu cheguei para convidar e tô sendo surpreendido". Não não espere os aplausos, mas que é, é, é lá, ó. o homem te surpreende? Isso que é o legal. Muito aí, bom. aí eu te pergunto, quanto que valor tem isso aí? Quanto ah, que não, vale? Não tem. Tá entendendo? Não, é, tem. é uma satisfação assim que satisfação. não tem preço. Que tu tá fazendo o que tu queria ir muito mais além, uma tecnologia melhor, uma qualidade, tudo. Sim, mas Sim. com o básico, vamos dizer, o simples que tu tá fazendo, tá indo atingindo bastante gente, levando boas histórias. Claro. E isso satisfaz a gente, vamos o nosso lá. ego. Vamos, é. O nosso ego é bom para nós. Quer dizer que a gente tá no caminho certo. Porque eu trabalho de segunda a sexta, não precisava estar tá aqui sentado, trovando ou montando coisa na segunda, fazendo corte na quarta, coisa lá. Cara, eu não, eu, eu não vejo isso aqui como um trabalho. Isso aqui pra mim é uma é. satisfação estar tá aqui. É um prazer, né? É um prazer que cada prazer. vez aumenta o pessoal comenta e conversa. É Aba. bom isso aqui. Tá louco. E eu sei que Boa. essa mesma satisfação que eu tenho, tu tem na Bem Gaúcho. Tem, tem. É verdade, de coração viu hum. e aí tu imagina né esses taura que já passaram por aqui ah, que coisa bonita tia. olha é uma história é um registro eterno é. fica para sempre na página né fica e importantíssimo porque às vezes pode passar despercebido uma história bonita que alguém deu muito valor então isso tem que acontecer cara é e por e isso, a, que, por a, isso a... que eu te disse antes vai acontecer coisas assim que tu nem espera é. só <laughs> é agora. Verdade, depois, é tu, depois tu me manda um ato dizendo, olha. Não, não, falar ao vivo vão durar muitos anos, vez, Pode ter sim, certeza. certeza. Meu irmão e amigo Pinali, homem velho, te agradeço pela vinda. Muita emoção, meu galo. Eu sei pra que, que tu tá olhando e eu vou largar nos teus peitos. O quê? <laughs> Nossa. Não vai passar batido, meu galo, não vai. Tchê, mano velho, com todo respeito, carinho e admiração de canhota, mas é decoração. Não, mas o mais importante é dividir. É, tá Isso aqui é para nós brindar saúde, os amigos, esse momento maravilhoso mas aqui. Mas Deus livre que seja o primeiro de muitos. Tá. Passamos um tempo depois a gente se vê de novo, se reúne. Daqui a pouco, saúde e Ei, saúde. Muito obrigado pela vinda, meu irmão. Sem palavras. O homem velho, eu que te agradeço. Muito obrigado por essa oportunidade aqui de vivenciar essa noite junto contigo com a família. Estou conhecendo a tua família hoje aqui. Eu vou deixar também um convite para ti e para a tua família que quando cruzarem por Osório, onde eu estou aquerenciado ali, rapaz. lá o, o rancho também não tem tramela. Azar. Simplesinho, decoração. Não é essa a ideia. Então seja sempre muito bem-vindo lá e muito obrigado. Eu fiquei honrado, feliz. De estar aqui contigo nesta noite E te digo mais Eu quero voltar de novo <laughs> ah, Com certeza vai voltar Com certeza Chegou já em como é de praxe, né? Ai, ai, ai Até o critério, meu galo, velho Nos brinde para finalizar bonito <cum> Viu? enquanto ah. Como é que é o Como é que é o toque aqui? O quê? Pra eu tocar é... qualquer coisa é, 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 o que, é o que tu quiser Música da qualidade, meu galo, isso aí tu tem, é contigo. Hum. Ah. Só, só vou mandar um tchau, daí tu finaliza. Tá, eu, eu, Vai, tá, depois tá eu pensando no então. repertório, então? Não! É que eu tô tentando, eu quero cantar uma música aqui que eu não hum. quero esquecer a letra que faz a hora que eu canto, mas ela é teoricamente inédita, assim, sabe? Opa! Ela não, ela não tá no. Ela não é o segmento gaúcho. Tranquilo, Pode sempre Claro! Eu vou tentar lembrar. Isso aqui é, um, é um podcast, era para ter só conversa. negócio de ter música não eras, mas não tem como não deixar um registro, meu galo. Deus livre. Tchegurizada, aí, desde já eu agradeço a tua audiência, nossos amigos, que cada vez, esse canal que cada vez cresce mais. Agradeço de coração, muito obrigado pela vinda de vocês. É extensão da casa de vocês. Tu ainda não descreveu inscreveu? Rapaz, te inscreve no canal, taca ali o dedo no like e ativa o sino de notificações para ficar por dentro das novidades, desses baluartes da nossa música gaúcha. Tá bom? Grande abraço, pessoal, do Facebook, do nosso Spotify. Obrigado, gurizada. Tamo junto e agarrado. Mano, um abraço a Molino Alimentos, Web Rádio Pampa e Cordiona, meu Pago Sul, meu irmão Litrão, assessorando, bagual e meio, e a JB Acordeões, do meu irmão e amigo, nosso irmão e amigo... Juliano Borges, Deus o livre. Desde já agradeço a presença de cada um de vocês e que o manto de Nossa Senhora proteja todos nós. Semana que vem tem um parceirão, um irmão, um amigo. Começamos juntos na música. Ele cruzou um bom tempo de líder do grupo Geração Sul, foi ao Tieguri, tocou batera. Tem uma baita produção. Ele é também o, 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 o idealizador do Galpão das Patroas. Vai estar com nós na terça-feira. Acho que sábado eu tô lá com ele no Galpão. E terça ele tá aqui, o grande Cássio Xera, grande batera do nosso Rio Grande. E na quinta-feira, ah, meu galo vai ter muita história. Tu prepara o vinho, o café, a cerveja, o que tu quiser, porque vai estar conosco aqui, alemão do Bororé, meu galo velho. Muita história e muito chão de um baita baluarte da nossa música gaúcha, ó. Outro titã, bem das antigas, tá gurizada? Que o manto de Nossa Senhora proteja todos nós. E até uma próxima, se Deus quiser. E eu sei que Ele quer. Com vocês, Jorginho Pinali. Eu vou tentar lembrar uma coisinha que Ela vai sair um pouquinho do, daquele negócio de... Pá, pô, vai, meu gato. Mas é pra... Fala de amor. E que o amor seja sempre verdadeiro, tá? Ela chama-se... Se for pra brincar de amor esqueça Aí. se for pra me fazer sonhar se for pra me fazer sofrer esqueça se for só pra me iludir se for só pra brincar de amor, esqueçar eu não quero viver a paixão que vivi, que sofri, que chorei, que me fez desistir e desacreditar no amor que alguém me jurou, ser verdadeiro. Não me faça promessas pra ser minha dona Que eu me entrego ou me rendo Coisas de quem se apaixona Aceito se for do meu jeito Ou oh, esqueça Eu vou entregar em suas mãos Cuide bem desse meu coração Não me faça sofrer Faça eu te querer te amar toda pra vida inteira. Se não for amor de verdade, não brinca, não há quem mereça. Aceito, mas se for brincar de amor, esqueça. Hey! ao livre! Oi uma das maiores tradições gaúchas é o nosso churrasco do final de semana. Mas sabemos que um bom acompanhamento tem o seu valor e apresento aos amigos uma nova experiência pro teu churrasco: tche. é o pão da Molino Alimentos, tem pão de alho e pão de cebola. E a chega na LF Bebidas, na Avenida Itaculumi 1054, no bairro Barnabé, em Gravataí. O pão da Molino Alimentos é uma nova experiência para o teu churrasco de. JB Acordeões, a melhor loja online de acordeões do Brasil. Trabalhamos com modelos diversos, novos, seminovos e usados, totalmente revisados e com garantia de compra. Oferecemos também acessórios como captações, bags, alças e muito mais. E para você que deseja aprender, disponibilizamos aulas de acordeão para todos os níveis, do iniciante ao avançado. Contate JB Acordeões pelo Instagram ou Facebook, arroba JB acordeões. Ou também pelo WhatsApp 51 Esperamos por você. Música